Alô, nação rubro-negra! Que alegria ter a sua companhia aqui na tela da Fla TV. Uma ótima manhã para você que está chegando junto com a gente aqui na nossa transmissão. Hoje é dia da semifinal da Copa Rio Sub-20, que você vai acompanhar junto com a gente aqui na tela da Fla TV. O Mengão que vem de uma goleada na última rodada, vitória contra a Portuguesa por 4-0 aqui mesmo na Gávea, com dois gols do Adriel, um do Vitor Thiago e um do nosso lateral direito, Gustavo. O Mengão que fechou na segunda posição do Grupo A da competição com 9 pontos ganhos. Na outra chave, no outro grupo, passaram Botafogo e Vasco e também vão decidir a segunda fase para as finais. Mengão que disputa a Copa Rio com o time número 2, né? Vamos colocar assim, já que o time principal do Mengão, campeão da Libertadores, da categoria, inclusive recentemente lá no Uruguai, está focado no Campeonato Brasileiro. Não estou sozinho nessa, ao meu lado ela acompanha tudo da base e sabe tudo do nosso Mengão, é a nossa Marina Damas. Bom dia para você, Marina. Bom dia, Merchou, nação rubro-negra. O primeiro passo hoje, né, em busca a essa vaga para a final. Lembrando que na próxima semana tem o jogo da volta com o mando de campo do Fluminense, que fez uma melhor campanha em relação ao Flamengo naquele cruzamento que a gente já conhece. O segundo do grupo A, que foi o Flamengo, versus o primeiro do grupo B, o Fluminense. O Flamengo que chega com essa bela vitória, uma vitória que precisava ser muito boa em relação ao número de gols por conta da diferença do saldo de gols na última rodada para o Nova Iguaçu, que também tinha chance de classificação. O Flamengo conseguiu passar com 4-0, o Barone defendeu pênalti, então importante. Foi um jogo super importante. No momento ali do jogo em que ele defendeu o pênalti, também o Flamengo estava vencendo de apenas 2-0, então ainda perigava não conseguir essa vaga semifinal. Deu tudo certo, vai enfrentar o Fluminense, que chega invicto nessa competição. Maravilha, primeiro comentário de Marina Damas aqui na tela da Fla TV. O Nação Sócio Torcedor tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto na compra de ingressos, temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação, beleza? Então, tá aí na tela da Fla TV, a gente acompanhando imagens recuperadas. O clima é esse, hein? Que isso, Salvador. Caixona de som, né? Eu ia falar caixinha de som, mas, pô, tava bem equipado ali o Guilherme. Será que a Luana Trindade também tá nessa animação dos nossos garotos do Ninho? Bom dia pra você, Luana. Oi, Emerson, claro, né? Animação sempre. Bom dia pra você, pra Marina, pra toda a nação rubro-negra. Um diazão também lindo no Rio de Janeiro, né, Emerson? Nada melhor do que essa animação aí, Fla-Flu, um clássico de respeito em qualquer categoria. E já aproveitando pra falar pra vocês que a gente tem alguns desfalques, né, hoje nessa partida, incluindo o técnico Rafael Bahia, que tá suspenso, também o Menegatti e o Vitor Thiago, que fez gol na última partida, Vitinho. Também suspenso, Bill segue fora. Em compensação, a gente tem uma notícia aí muito bacana pro Flamengo, né? O Luiz Alcélio, que se contundiu na partida contra o Madureira, não enfrentou a Portuguesa, não entrou em campo contra a Portuguesa, e está de volta hoje entre os relacionados ali do banco de reservas, Emerson. Então, Luiz Alcélio retornando para a equipe, e hoje quem comanda é o técnico Mário Jorge. Daqui a pouquinho a gente vai bater um papo super especial com ele. Fla TV é mais Flamengo para você. Maravilha, valeu Luana Trindade, contando tudo pra gente, né? Então, hoje Mário Jorge no comando, né? Algumas ausências, mas retornos também importante, né, Marina? Exatamente. O calendário é longo também na base. Isso, calendário com muitas competições, o Flamengo que já estreou no Campeonato Brasileiro, assim como o Fluminense, as duas equipes acabaram perdendo nessa primeira rodada, o Flamengo perdeu para o Goiás fora de casa, o Fluminense perdeu para o Cruzeiro fora de casa, mas é só a primeira rodada. Eu faço até uma lembrança que no ano passado a gente estreou com derrota também, a gente foi campeão brasileiro, então vamos lá, porque a caminhada é longa, são muitas rodadas, ainda tem muito tempo aí pela frente para a gente poder pontuar. Na quarta-feira a gente jogou pelo Brasileiro aí com outro time, né? O Flamengo que tá nessas duas frentes, Copa Rio e Campeonato Brasileiro, assim como na Copa Rio, quando a gente começou, a gente também tava na outra frente, na Libertadores, que a gente foi campeão, título inédito, a gente já comentou bastante sobre isso nas nossas transmissões da Fla TV. Hoje comandado pelo Mário Jorge, porque infelizmente no último jogo o Rafael Bahia acabou sendo expulso, hoje não vai poder comandar o jogo. Mário Jorge, que conhece esses meninos todos aí, já trabalhou com eles, trabalha com eles no dia a dia também, então tá
Muito bem, o Flamengo preparado para esse jogo de hoje, Emerson, que o Fluminense também vem com uma equipe, vamos dizer, a segunda equipe, né? Não é a equipe, isso, a equipe alternativa, não é a equipe principal, assim como o Flamengo, vem com uma mescla aí, vamos ver como é que vai ser esse jogo. A gente sabe que o clássico é sempre difícil, né? Disputado. Apesar do Fluminense chegar invicto, o Flamengo chega também com muita vontade de fazer um bom jogo hoje, porque é dentro de casa e quer ter essa vantagem, né, de hoje, porque no próximo jogo é fora. É isso, grande jogo para a gente curtir neste sabadão aqui na tela da Fla TV, Flamengo e Fluminense. Aí você está se perguntando, que horas começa? Daqui a pouquinho, às 10 da manhã. Ó, lembro para você que está chegando agora que na última rodada, né, da fase de classificação, fase de grupos, o Flamengo recebeu a Portuguesa, aqui mesmo na Gávea, e venceu por 4-0, com 2 gols do Adriel, 1 do Vitor Thiago e 1 do Gustavo. Bora conferir aqui os lances da partida. Aí os lances na tela, Adriel, inclusive é o artilheiro do Mengão na competição, hein, Marina? Tá voando, né? Nesse jogo aí ele marcou 2, a gente vai ver os gols agora da partida. Ele que recebeu essa bola em profundidade, foi na velocidade, arrancando o jogo contra o jogo do Madureira, que tinha sido uma rodada anterior, tinha um gol dele parecido também, arrancando pelo lado esquerdo e colocando lá no cantinho, gol importante, como a gente falou, para essa classificação do Flamengo, em que o Flamengo precisava dessa quantidade de gols, né? O Nova Iguaçu venceu por 2-0, acabou não se classificando, e que bom, porque só tinha uma vaga, o Flamengo acabou segurando essa vaga. O Vitor Thiago foi o autor do segundo gol, hoje a Luana trouxe que ele não está disponível. Zagueiro, né? Artilheiro. Pro Mário Jorge, zagueiro artilheiro, fez o segundo gol do Flamengo. E lateral artilheiro. Ainda no primeiro tempo. O Gustavo, que já havia marcado contra o Madureira, marcou também contra a Portuguesa no último jogo. A gente até brincou, tá numa fase voando, hein, Gustavo? Ele que acabou recebendo a assistência do Felipe Lima, né, no jogo anterior. E aí ele marcou o terceiro gol e o quarto foi de novo do Adriel. Artilheiro do Mengão, acabou pegando o rebote ali. Quem tinha finalizado primeiro tinha sido o nosso lateral esquerdo, Ainoan. Ainda brincou que ia ter gol dele. Não teve gol dele, mas tudo bem. Teve gol do Adriel, 4-0 Mengão, fechou a conta, se classificou. Maravilha, os comentários de Marina Damas, aqui na tela da Fla TV, acabamos de conferir os gols do Mengão nessa vitória contra a Portuguesa, vitória que foi importante para a classificação do Flamengo. A Fla TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo para você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor, quem é sócio torcedor do Nação tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br ou leia o QR Code ao lado e comece a curtir a Fla TV Mais, beleza? Então tá aí na tela da Fla TV para você acompanhar junto com a gente. Tá aí na tela o nosso Deus da Raça, Olivinha, que estará em quadra mais tarde no Maracanãzinho. Amanhã o nosso artilheiro Pedro, que está metendo gol atrás de gol, estará amanhã também no Maraca na decisão do Campeonato Carioca. Vai, hein, ter gol do artilheiro? Ah, claro. Vai ter, né? Não tem gol, não. Vai ter sexta do Olivinha? É claro que vai ter. É claro que no basquete não é mais fácil o jogador pontuado que o jogador, com certeza, né, marcar um gol. Mas com certeza teremos gols. Pelo menos umzinho. Ou um gol ou gols do Pedro. E o Olivinha também, sempre destaque da equipe rubro-negra. Transmissão também da Fla TV hoje à tarde, beleza? Jogo importante, Mengão em ação. Faltam 2 jogos, né? Para a fase de grupos do Novo Basquete Brasil. Mengão está na liderança, importante também para chegar nos playoffs bem. Lembrando que na próxima semana tem Champions League Américas, hein? Mengão também buscando aí o título continental. E a Fla TV, claro, vai acompanhar tudo e vai contar tudo para você. Olha só, a nossa hashtag está na tela, hashtag sub20 na Fla TV. Manda aí a sua mensagem, manda o seu alô, quero abraçar você que está aqui conectado junto com a gente na nossa transmissão. Manda aí o seu alô, manda o seu recado para a gente, sempre bom ter a sua companhia aqui na nossa transmissão. Manda seu vídeo, faça pergunta para a Marina, para o Emerson, para a Luana, entendeu? Fique à vontade, manda o seu recado para a gente. Olha só que visual maravilhoso, hein? Mas, Emer Show, tem que ter aquela frase da Marina, né? Vem. Como deixa é que é? O like. Deixa o like. Já começa aqui, ó, 9h41, daqui a pouquinho a bola rola. Vem chegando. A gente sabe que a galera vai acordando. É, você costuma acordar cedo? Não. Então. Só quando tem transmissão na Fla TV. Ah, então a galera tá aqui acordando agora. Né? Mas quando não vem também, eu tô assistindo. Ah, então tá certo. Então vambora, acorda cedo e espalha pros amigos. E vem acompanhar junto com a gente. Lembrando que pela Copa Rio, né, Sub-15 e Sub-17, também temos clássicos
beleza? O Mengão que vai enfrentar o Botafogo, bola que já está rolando no Sub-15, lá no Cefat, em Várzea, 10 moças, e aí no Sub-17, 11 da manhã, beleza? A bola rola, então, ou seja, a bola rolando agora para o Sub-15 e daqui a pouco Sub-17, às 11 da manhã. Saindo gols, a gente informa aqui também na transmissão da Fla TV. Marina Damas, um panorama da base rubro-negra, Sub-15 e Sub-17. Já temos mais títulos para a nossa galeria? Vamos lá, né? O Flamengo é Sub-15. Vamos falar primeiro dessa campanha, né? Já que as duas equipes estão jogando. O Flamengo vai enfrentar, tanto no 15 como no 17, hoje enfrenta um primeiro clássico fora de casa contra o Botafogo. Iam jogar contra o Vasco na terceira rodada, aquela rodada que foi adiada por conta da chuva. Então hoje... Que não caiu. De fato, exatamente. Não caiu da maneira que... Com a intensidade... com a intensidade que era esperado, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, né? Na cidade do Rio de Janeiro, em alguns pontos, é claro, acabou chovendo um pouco mais. Flamengo acabou não... A rodada inteira foi adiada, então hoje é o primeiro clássico. O Flamengo, a bola já está rolando, daqui a pouquinho a gente vai confirmar quanto que está o Sub-15. O Sub-17 entra em campo depois. Sub-15 chegou invicto para esse primeiro clássico. O Sub-17 acabou perdendo na última rodada com aquela equipe alternativa também, porque a equipe principal do Sub-17, treinada pelo técnico Felipe Luiz, está na Generation Adidas Cup, derrotou o PSV da Holanda por 1-0, gol do Joshua, inclusive, aos 5 minutos do primeiro tempo, depois da assistência do Douglas Telles. E hoje eles voltam a campo às 6 da noite, horário aqui do Brasil, para enfrentar o Philadelphia Union dos Estados Unidos, também lá na Flórida, onde vai jogar a semifinal, Emerson. Ou seja, estamos muito próximos de conseguir uma vaga na final da Flamengo, da Generation Adidas Cup. Eu fiquei com o Flamengo Adidas Cup, né? Que é a competição que a gente produz aqui do Rio de Janeiro no final do ano. Então, a gente está classificado. A gente enfrentou o PSV ontem e vai em busca dessa vaga hoje mais tarde. Vamos ficar na torcida aí pelos nossos garotos do Ninho, que também chegam de forma invicta. Sub-15, campeão da Ibercup Cascais, lá em Portugal. E hoje volta a campo pela Copa Rio. Então, 1-0, né? A gente recebeu a informação que o Flamengo está vencendo por 1-0. Técnico comandado pelo Vinícius Durante no Sub-15 e no Sub-17. Felipe Luiz, que vai em busca do primeiro título como técnico aqui no Mengão. Como jogador tem muitos. E agora, né? Num novo cenário, né? E vai brilhar, vai arrebentar, como sempre. Então, aí na tela, parabéns para a nossa garotada rubro-negra. E aí, só para dar o autor do gol do Sub-15, César. Autor do gol do Mengão, 1-0, fora de casa. Resultado super importante aí para o Flamengo, que se mantém invicto na competição. Maravilha, 9 horas 44 minutos. Você conectado aqui na nossa transmissão, deixe o seu like, hein? Se inscreva aqui na nossa transmissão, vem para a Fla TV esse sabadão. Começando agora com a base e mais tarde o basquete. A gente já conferiu a chegada da equipe, os jogadores no aquecimento, agora já foi todo mundo pro vestiário, daqui a pouco teremos os jogadores retornando, o gramado que vai recebendo aquela hidratação, né? É isso aí. Vamos ver a porta do vestiário, onde os nossos jogadores vão sair já já, ó. É naquela porta ali. Aquele momento daquela última conversa. Ó, lá no fundo da imagem, né? Nosso VP de base, o Vitor Zanelli. Conversando também com o Noval, gerente de transição. Ou seja, é um clássico, é jogo importante. Todo mundo aqui na Gávea para acompanhar. E a nação também reunida em casa, curtindo a Fla TV, Marina. Bem que vem. Galera tá chegando aqui perguntando se vai ter imagens. Sim. Com imagens, jogo com imagens. Então já manda aí seu nome, cidade, manda o seu alô e o seu recado. Diga, Luana. Vale a gente destacar que hoje aqui também estará Diogo Alves, nosso goleirão que foi decisivo aqui na partida contra o Madureira. Está no profissional, é o terceiro goleiro, né, do profissional. E hoje está vindo aqui reforçar a equipe do técnico Mário Jorge. Esse jogo que a Luana falou, que o Diogo foi destaque, realmente no final do jogo só deu o Diogo. Foi uma pressão do Madureira, o Flamengo que venceu esse jogo por 3-2 aqui na Gávea. Mas foi aquele jogo com emoções. No final você estava nessa transmissão, né? E o Diogo realmente brilhou. Fechou o gol, brilhou. E hoje, titular, então. Decisivo, inclusive, né, Marina? A gente pode dizer assim, que se decisivo. Não fosse ele, podia ter mudado um pouquinho a história do jogo, né? E da classificação também. Exato. Do Flamengo, né? Não só do jogo, mas da classificação. Aí, Flamengo
talvez poderia não estar classificado para essa semifinal. Falando no Diogo, né, o pai dele aqui, o seu Francisco, mandou: Emerson, mande o seu endereço, vou mandar castanhas e rapadura para a equipe da Flá TV. Que delícia, hein? Eu também quero. Ó, vê se você repassa, tá, Emerson? Ele vai mandar, como ele falou, ele vai mandar para a equipe, né? Não só para você. Então não, você na verdade, o equipe foi por minha conta. Ele falou que era um presente especial. Ah, é? Para você? Exato. Ah, então mas tá, eu sou de grupo. Eu vou compartilhar com vocês também. Por favor, né? Castanhas e rapadura. Mas ele falou pra equipe, né, Emerson? Então, por favor, hein? Não, a equipe foi por minha conta. Ele falou pro Emerson. Ah, tá. Ó, a galera, assim como o seu Francisco, também participa. Aqui na tela da Flá TV, hashtag sub20 na Flá TV. Galera interagindo e participando. A Cláudia Ramos. Alô, Carangola, Minas Gerais. A Cláudia é figurinha carimbada aqui na nossa transmissão. Bom dia, vamos Flamengo! Obrigado, Cláudio, um beijão para você e para toda a galera em Carangola, Minas Gerais. Obrigado pela mensagem e pelo carinho. Galera que está conectada também no YouTube, pode mandar aí a sua mensagem, o seu alô, de onde que você está curtindo aqui a nossa transmissão da Flá TV, beleza? Como o rapaz, o Elvésio. Bom dia, Emerson! Tô aqui também ligado na transmissão. O Kleber Júnior apostando, Mengão, Rei do Rio, 3-0 em cima do Fluminense, todo mundo aqui ligadaço na nossa transmissão. Sempre bom, Nação, sempre bom ter a sua companhia. Continue participando, interagindo e curtindo a nossa transmissão da Flá TV. Jogadores do Fluminense já estão posicionados no túnel de acesso. Jogadores do Mengão estão chegando aqui para o túnel de acesso, onde a bola vai rolar daqui a pouco, às 10 da manhã. Flamengo e Fluminense. É a Copa Rio Sub-20 que você está conectado e está curtindo junto com a gente aqui na nossa transmissão, beleza? Então vamos juntos, Nação Rubro-Negra, sempre bom ter a sua companhia. Vocês de casa já conhecem o Colégio Futuro VIP? Ela é a escola que prepara os atletas da base do Flamengo. O Futuro VIP é a escolha ideal, desde a educação infantil até o vestibular. E tem sempre uma unidade bem pertinho de você. Invista no amanhã. Matricule-se já, acesse futurovip.com.br e garanta a sua vaga, beleza? Tá aí na tela, então, da Flá TV para você não perder nenhum detalhe. São 9 horas e 48 minutos, Luana Trindade. Mário Jorge aqui ao meu lado, bom dia para você, Mário. É, a gente sabe que Vitor Thiago, né, o Vitinho suspenso, Menegatti também. Hoje, em compensação, tem um reforço aí do Diogo Alves. Também a gente vê no ataque Vitor Silva. Queria que você explicasse um pouquinho pra gente sobre esses dois, falasse sobre esses dois reforços e também esses desfalques que o Flamengo tem hoje. É, bom dia. A entrada dos dois, né, tanto do da Mata quanto do João Vitor, é, devido ao cartão amarelo. Então a gente tem um plano para essa competição. A gente respeitou bastante a competição, mas era para dar para o sub-18 essa competição toda. Só que esses meninos estão muito tempo sem jogar, tanto o Diogo quanto o João Vitor. Jogou alguns minutos na Libertadores, mas essa minutagem não atende para eles para esse momento. Como a gente começou o Campeonato Brasileiro, nossa equipe que jogou na quarta-feira está toda no CT treinando com o Juninho, e a gente aproveitou para trazer alguns meninos que estão com a minutagem mais baixa para esse jogo aqui, podendo ser utilizado ou não. Mas a ideia é que a gente coloque o sub-18 para jogar essa competição. E Mário, o que esperar do Fluminense? Assim, são jogos muito difíceis, né? Uma equipe muito técnica, com muita velocidade. A gente vai tentar neutralizar e tentar explorar o máximo possível aquilo que eles vão deixar para a gente no jogo, né? É isso, bom jogo então para você, para toda a equipe. Mário Jorge então hoje no comando de Flamengo, né? Flamengo enfrentando aqui o Fluminense. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Luana Trindade e o nosso técnico Mário Jorge sempre, né, deixando bem claro, então dando rodagem para essa garotada mais jovem, né, ali no seu primeiro ano de sub-20. E isso é legal porque essa garotada, quando tem oportunidade no time principal, arrebenta, porque já está acostumada a grandes jogos, hein, Marina? Com certeza. E muitos desses meninos, né, eles fazem essa transição do 17, já não tem mais idade para jogar no 17, então vem para o 20. É claro que já tem outros meninos que já têm a idade do sub-20 e jogam naquele principal. E aí foi Libertadores, Campeonato Brasileiro. E a oportunidade para esses atletas que estão aqui hoje com essa equipe alternativa, essa equipe que está representando o Flamengo na Copa Rio, sub-20 também, chegar e mostrar o futebol. O Adriel, por exemplo, é o artilheiro do Flamengo na Copa Rio. É o momento que eles têm ali para aparecer, para brilhar e, quem sabe, se destacar. Ir para o sub-20 que disputa o Campeonato Brasileiro. E, em breve, aí, quem sabe, no profissional também. A gente tem vários exemplos aqui no Flamengo. É o comentário de Marina Damas, aqui na nossa transmissão da Flá TV.
Chegou o canal de WhatsApp do Mengão. Nele você fica por dentro de todas as novidades e ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte ao mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Beleza? Então tá aí na tela da Fla TV. Venha para o canal de WhatsApp do Mengão para você não perder nenhum detalhe. Vamos às escalações de Flamengo e Fluminense, semifinal Copa Rio, é o primeiro jogo. O Mengão, que foi o segundo colocado do Grupo A, enfrentando a equipe do Fluminense, que foi o primeiro colocado do Grupo B. Mengão vai a campo com o Diogo Alves, é o nosso goleiro, camisa de número 1. A defesa rubro-negra formada por Gustavo da Mata, Lucas Silva e Germano. O meio-campo do Mengão tem o Fabiano, o Thiago e o Guilherme. No ataque, Vitor Silva, Adriel e Felipe Lima. Esse é o Flamengo do técnico Mário Jorge, que ainda no banco tem Caio Baroni, Júlio Neto, Ainoa, Daniel Salles, Iago Lacerda, o Jean Lima, João Alves, Luiz Alcélio, recuperado de volta, Chilikman, João Marcos, Felipe Tereza e também o Pedro Estevam. Esse o elenco rubro-negro, tudo pronto e à disposição para essa primeira partida das semifinais Copa Rio. Você curte junto com a gente. O Fluminense também escalado, Kevin é o goleiro, camisa de número 1. A defesa formada pelo Miguel, Davi, Janderson e Daniel Lima. O meio-campo com o Henrique, Fabinho e Vitor Cauã. Meio e ataque, Iago, Enzo e Christian, equipe do técnico Fabiano Carneiro. Beleza? Então aí também a equipe do Fluminense escalada e pronta para a partida. Nessa manhã de sabadão, você acordando agora. Você vai deixar para sair quando acabar o jogo, né? Assim que acabar a nossa transmissão, você aproveita esse sábado no Rio, vai ajeitando as coisas, toma um café sem pressa, vem curtir junto com a gente. Olha aí o Éricos Rodinei. Apita a partida, o João Pedro Nascimento da Silva é assistente 1, o Luan Martins Fonseca, assistente número 2, o quarto árbitro, o Renato Arthur Lisboa. Tudo pronto, a bola vai rolar e que o Mengão consiga esse grande resultado neste sábado, você chegando junto com a gente. Agora uma pergunta para você. Você conhece o Flachip? É o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele você tem cobertura 4G e 5G nacional. O melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. E tudo isso a partir de apenas R$ 30,00 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para garantir o seu. A gente nunca sabe o que vem pela frente, né? Às vezes uma equipe está muito... A gente nunca sabe o que vem pela frente, né? Às vezes uma equipe está muito bem, mas chega no clássico, a outra é superior. Tudo a gente pode esperar. Flamengo, que já jogou um clássico nessa competição, a gente acabou perdendo, foi logo na estreia do Flamengo na competição, perdeu para o Vasco. O Fluminense também já jogou contra o Botafogo, que estava no mesmo grupo, acabou vencendo. Hoje o Flamengo em busca da primeira vitória em clássicos nessa competição. Mengão, que na fase de grupos, né, conseguiu uma sequência importante, né? Que a derrota aconteceu nos dois primeiros jogos e depois uma recuperação muito importante, 3 vitórias consecutivas, resultados que classificaram a equipe rubro-negra, vitórias contra o Volta Redonda, o Madureira e também a Portuguesa. Acho que eu chamaria até essa reta final, né? Que o primeiro turno foi muito curtinho, né? Foram apenas 5 jogos. Mas eu chamaria como essa reta final de campanha de recuperação, porque o Flamengo precisava muito vencer contra o Volta Redonda fora de casa, senão a situação ficaria muito complicada, não teria conseguido talvez essa vaga até a semifinal. E foi muito bem, foi hat-trick do Adriel, para o artilheiro, né, para o atacante vive de gols, então para dar uma segurança, uma confiança a ele também, foi importante aquele jogo que ele conseguiu marcar 3 gols. A gente vendo aí na tela, né, o chaveamento hoje, o famoso daqui a pouco, quase agora, Flamengo e Fluminense, 10 da manhã, aí o jogo da volta lá no dia 14, próximo domingo, Fluminense e Flamengo, no CT Vale das Laranjeiras, aí o outro jogo, né, Botafogo e Vasco amanhã às 10 e também no domingo, também às 3 da tarde, Vasco e Botafogo, beleza? Os vencedores se enfrentam na grande decisão. Mengão foi o segundo colocado do Grupo A, o Fluminense o primeiro do Grupo B. No Grupo A, o Vasco teve a liderança e o Botafogo em segundo. Aquele cruzamento olímpico, primeiro contra segundo, que a galera já está acostumada. A Copa Rio, competição que reuniu 12 equipes, as 4 melhores chegaram até as semifinais, os 4 grandes clubes.
Só clássicos, né, nessa semifinal. Só clássicos. E lembrando também que nessa competição tem a vantagem, o Fluminense, na verdade, que fez uma melhor campanha em relação ao Flamengo, tem a vantagem de exercer o mando de campo da segunda partida e também a vantagem de empate em pontos ganhos e saldo de gols. Ou seja, por isso que é muito importante que hoje, dentro da nossa casa, a gente faça um bom jogo, uma boa vitória e consiga levar esse resultado para a próxima partida. É claro, Fluminense, como eu falei, tem essas duas vantagens, então o Flamengo hoje tem que fazer valer esse mando de campo. 9h57, a arbitragem ainda aguardando, podia autorizar logo, né? Mas a gente sabe que tem todo o protocolo, tem que começar no horário certinho, né? Até porque a galera que falou, ó, transmissão da Fla TV 10 horas, então imagina, 10 horas e já está com 3 minutos. Não ia mudar muita coisa assim, né? Mas o certo é o certo, 10 horas da manhã em ponto, né? Sabe, horário britânico, né? A gente sabe que tem um... Ah, agora teremos lá, então. Um minuto de silêncio aqui na Gávea. A bola vai rolar! Emerson. Vamos juntos, nação rubro-negra! Apita o árbitro, bola rolando aqui na Gávea! Uma ótima manhã de sábado para você conectado junto com a gente aqui na nossa transmissão. É o Mengão em busca da vitória nessa primeira partida da semifinal Copa Rio. Que domínio da equipe do Fluminense. Emerson. Começando o Iago, toca a bola lá na direita. Vai pro jogo o zagueiro Davi. Miguel. Inverte e toca essa bola na esquerda para o Janderson. São os primeiros movimentos. Você ligadaço. Vem junto com a gente na nossa transmissão. Luana Trindade com a informação. Diga, Luana. Emerson, esse um minuto de silêncio foi em homenagem ao grande fotógrafo Marcos Faria, né, que nos deixou recentemente. Então, homenagem aqui mais do que merecida para ele, Emerson. É isso, grande Marquinhos, né? Figura maravilhosa. Nossos sentimentos também aí para todos os familiares e amigos. E lateral que o Fluminense vai cobrar na esquerda. Tá no chão ali o Enzo. Já se levantando, vai para a cobrança o Daniel Lima. Lateral que a equipe do Fluminense já cobrou, colocando a bola no chão. Davi. Aí no grande círculo. Zagueiro do Fluminense tocando na esquerda com o Henrique. Janderson. Sai para o jogo na canhota. Recomeça tudo. Campo defensivo. Fluminense iniciando o jogo com essa posse de bola. Mengão que vem de 3 vitórias consecutivas na competição e já busca o primeiro ataque. É pelo lado esquerdo. Acelera a equipe rubro-negra. Tem o Madriel pedindo dentro da área. Jogada individual para pintar o primeiro. Na jogada do Vitor Silva. Quase, quase o Mengão abre o placar. Na marca de 1 minuto e 30. Oportunidade rubro-negra na velocidade lá pelo lado esquerdo. Arbitragem agora parando e pegando uma falta a favor da equipe do Fluminense, mas o primeiro ataque é da equipe rubro-negra. Daqui a pouco a gente mostra pra você. Gustavo sobe de cabeça. Outra vez o lateral artilheiro do Mengão. Tentativa era do Thiago Medeiros. Recuperação é do Fluminense. Sai jogando pela esquerda. Janderson. Bota essa bola no chão. O Flamengo chega e marca falta. Parado o jogo. Falta que a equipe do Fluminense vai cobrar. 10 horas, 1 minutinho, bom dia pra você. Vamos juntos, torcedor rubro-negro. Aqui o Fluminense tocando a bola lá na direita, Christian. Já começa tudo no campo de defesa.
Fluminense com mais posse de bola, né? Mas ainda é essa posse de bola, claro, ainda início de jogo. No campo defensivo agora, o erro de passe e recuperação é rubro-negra. Aí o da Mata. Entregando já a bola para o Fabiano. Recomeça lá na esquerda. Lucas Silva tocando para o Germano. É a vez do Flamengo agora ficar com a posse de bola. E sair para a partida dos nossos garotos do Ninho. Fabiano, bola para o Germano. É o Mengão tocando bola na esquerda. Você ligadaço aqui junto com a gente. Um ótimo dia. Vem com a gente na tela da Fla TV. Recuperação é rubro-negra sem falta. Mengão sai para o jogo lá com o Vitor. Na canhota, a bola acaba saindo pela linha lateral. Lateral com a equipe do Fluminense. Vai realizar a cobrança. Miguel já colocando em jogo. Domina o Janderson. Toque de bola lá na direita. Davi. Lançamento foi feito. Bola curtinha. Vem a equipe do Fluminense. Tentando o primeiro ataque mais agudo no jogo. Megão já teve a oportunidade com o Vitor Silva. 3 minutos e 30. São os primeiros movimentos. Bom dia para você. Mais tarde tem Fla Basquete, hein? Na nossa transmissão da Fla TV para você curtir também o orgulho da nação. Toca a bola o Fabinho. Passa lá na direita para o Davi. Vai movimentando a equipe do Fluminense. Deu um tapa na frente. O Miguel pediu a falta, mas a arbitragem disse que não houve nada. Escorregou. O lateral da equipe do Fluminense. Lançamento foi feito, bola viva. Chega de cabeça o Fabiano, vai chegar também o Gustavo no kick da bola. Chega para cortar o da Mata. Chegando sério, jogando bola para o alto. Que quica mais uma vez, faltou o domínio ali. De cabeça agora o Fabiano, recuperação rubro-negra. Felipe Lima acaba perdendo o controle da bola, posse de bola do Fluminense. Aí com o zagueiro Davi. Sai para o jogo lá na direita, a bola vai saindo pela linha lateral, tocou por último no Germano. Arremesso lateral, equipe do Fluminense. Vai realizar a cobrança lá na direita. Lateral já cobrado. Vem outra vez a equipe rubro-negra, domina aí o Guilherme. O jogo está parado. É uma falta e favorece a equipe rubro-negra nesses 5 minutinhos de jogo. E você conectado e acompanhando, sempre bom ter a sua companhia. Vamos juntos, torcedor rubro-negro. Aqui o Mengão sai para o jogo. Lá na canhota. Tentava o domínio Vitor Silva, a bola acabou saindo pela linha lateral. Lateral já cobrado lá na direita, a bola sai pela linha lateral. Arremesso que o Germano vai fazer a cobrança. A gente vendo aí na tela o técnico da equipe do Fluminense. O Mengão vem pro ataque. Jogada individual, tá valendo tudo. Vai o Fabiano na raça, arriscando de longe. Passa à esquerda do Kevin. Não foi um chute com muita direção, aí o Mário Jorge na tela. Mas de qualquer maneira foi uma jogada ali de raça do Fabiano. Botou na frente, na força física. Arriscou, a bola passou à esquerda do Kevin, mas valeu. Já é a segunda finalização rubro-negra. Uma no gol, uma pra fora. Negão de novo com a bola. Esse é o Thiago Medeiros. Abertura de bola na esquerda para o Felipe Lima. Olho nele, torcedor rubro-negro. Felipe Lima, linha de fundo, cruzamento para trás. Tira a defesa do Fluminense. Fabinho saiu jogando o último toque da defesa rubro-negra. É um lateral que o Fluminense já cobrou. 6 minutinhos, aperta o Mengão, Adriel. Estava ali pertinho do lance, chega outra vez o Fabiano na raça dividida. É muito forte fisicamente o nosso camisa de número 5, esse é o Felipe Lima. Tocando com o Fabiano. Tentou o passe, a bola sobra na direita. Corte foi feito. O jogo é brigado, é disputado, o Mengão vai outra vez para o corte. Na esquerda o Felipe Lima. Segura, trabalha, protege, recomeça. Mais atrás, tocando essa bola curtinha. Você falou sobre o Fabiano, tem chamado a atenção dele. Ele é novo aqui no Flamengo, né? Foi contratação para essa temporada 2024. Qualifica muito na saída de bola e usa muito dessa força física para fazer essa pressão, né? Para conseguir recuperar as bolas. Viu como foi importante ali, finalizou para fora, mas o Flamengo já teve 2 finalizações nesse início de jogo. Mais um panorama em relação a esse comecinho, 7 minutos, ainda está muito cedo, mas você vê que tanto o Flamengo como o Fluminense fazem muito essa pressão na saída de bola, né? O Flamengo ali sempre com o Adriel, ora com o Felipe Lima também, e aqui pelo lado do Fluminense a mesma coisa.
acabam subindo ali as linhas para fazer essa pressão, dificultar a saída do Flamengo, mas agora o Flamengo vai tentando ter mais o domínio, mais o controle do jogo. Comentário de Marina Damas, aqui na nossa transmissão da Fla TV. É o Mengão em ação, aqui o Fluminense ataca. Foi pro chão o Enzo. A árbitro manda seguir. 8 minutinhos, você manda o seu alô, hashtag sub-20 na Fla TV. Eu estou junto com Marina Damas nos comentários e Luana Trindade nas reportagens. Aqui o Fabinho, acelera o camisa de número 8. Entra na área desarmado pelo Vitor Silva, que levou a mão na hora do contato ali no rosto, né? Fabinho acabou abrindo um pouco demais o braço. Acabou atingindo nosso atacante Vitor Silva. Parado o jogo. Parado nada, o Mengão já até cobrou. E Emerson? Diga, Luana. Mari Jorge agora pedindo para a equipe jogar mais pelos lados. E quero informar para vocês também que teremos parada técnica a partir dos 25 minutos. Parada obrigatória. Então tá aí a informação da Luana Trindade. Nesses quase 10 minutinhos. Copa Rio Sub-20, bom dia pra você, tá acordando agora, né? Curtiu a sexta-feira. E o Mengão vem, Felipe Lima, linha de fundo, batida de perna esquerda. Amorteceu na defesa, ficou fácil pro goleiro Kevin. Vai realizar a reposição. Sabadão de muito calor no Rio de Janeiro, nesse dia 6 de abril. Amanhã tem Maracanã, hein? Amanhã tem Flamengo e Nova Iguaçu, decisão do Campeonato Carioca. Nossa transmissão começando na Fla TV, mais às 2 da tarde. 2,5 em todas as plataformas. Aqui falta em cima do Guilherme. A parada do jogo é uma falta que não é tão de perto assim, né? Daí é para aquele pé pesado. Vamos ver. Caso... Renato abriu. É, pé pesado para bater direto, né? Mas normalmente daí é aquela bola alçada. Levantado. Marina, quando joga um futebol, arrisca os chutes de longe, Marina? Falar que eu não sou nem a cobradora de falta. Estou muito longe disso. Tá certo, Marina. Quase 10 minutinhos, é uma falta que o Mengão vai cobrar. O Guilherme para bater de perna direita, o Germano para bater de perna esquerda. Vem bola alçada para dentro da área dos jogadores do Fluminense na barreira. É aquela bola que vem levantada, né? Germano ou Guilherme? 10 minutos de jogo. Chegou ali mais um na barreira do Fluminense, agora são 3. Vem pra bola o Guilherme. Jogadinha ensaiada, é pro Adriel. A jogada foi boa. É que o Adriel não encontrou bem o momento correto, né? Para realizar a finalização. De qualquer maneira, uma jogadinha ensaiada da equipe rubro-negra. 10 minutos de jogos. Fluminense toca a bola lá na direita. Passe forte, Germano na antecipação. Fabiano tocando de primeira. Vitor Silva... tenta o domínio, a bola escapou e saiu pela linha lateral. Marina Damas, 10 minutinhos, o que é que você analisa para a nação rubro-negra? Um jogo até agora disputado, né? As duas equipes tentando ficar ali com a bola. O Flamengo tem mais a posse de bola, já chegou 2 vezes, uma de fora da área com o Fabiano, que vem fazendo bons jogos aqui pelo Flamengo. A outra logo no começo do jogo, né? Com 1 minuto e meio, eu ia até brincar contigo, Emerson, porque você falou, ah, galera, pode já chegar aqui com 3 minutos, já com o jogo já estando começado. Tudo bem que 3 minutos. Eu falei, olha que pode acontecer muita coisa em 3 minutos. E realmente aconteceu a melhor finalização, a melhor chegada do Flamengo, na pressão do Guilherme pelo meio campo, conseguindo recuperar a bola, e a finalização na velocidade do Vitor Silva. O Flamengo já conseguiu chegar 2 vezes ao gol, uma para fora, a outra do Vitor Silva, que foi um pouco melhor. O Fluminense ainda não conseguiu chegar, mas a qualquer momento, como agora, pode se tornar perigoso. Toca a bola o Fluminense lá na esquerda. Olha o Enzo entrando na área, perna esquerda na batida. Diogo Alves para fazer a defesa. Aparece o goleiro rubro-negro. Jogadinha pela canhota, foi carregando, carregando, carregando o Enzo. Entrou na área, o Diogo fechou bem os espaços e as possibilidades. Conseguiu fazer a boa defesa o goleiro rubro-negro. Escanteio que o Fluminense vai cobrar na canhota. Vem bola para dentro da área. Atenção aí, defesa rubro-negra. 12 minutinhos, você curtindo aqui diretamente da Gávea. Vale vaga na decisão. Cruzamento, bola desviada. E o gol da equipe do Fluminense.
aos 12 minutos da primeira etapa. O cruzamento para dentro da área, o desvio. Dessa vez não deu para o Diogo Alves, a bola para o fundo da rede, comemora a equipe do Fluminense. Aos 12 minutos, início de partida, sai na frente a equipe tricolor. Escanteio que surgiu com a jogada do Enzo, né? Entrou na área, cruzamento, Diogo Alves fez a defesa. E agora no escanteio, a bola para dentro da área e o desvio. Sai na frente a equipe do Fluminense. 1 para o Fluminense, 0 para a equipe do Flamengo. Já já a gente mostra o replay aqui também na tela da Fla TV. Fluminense saindo na frente, hein, Marina? É, a gente falava, comentava até agora há pouco, né, do panorama do jogo. O Flamengo tinha conseguido chegar duas vezes, mas que o Fluminense a qualquer momento poderia se tornar perigoso. Deu a resposta aí, foi perigoso, conseguiu na bola parada. Com o Enzo, na jogada individual, ele consegue o escanteio na sequência. Ele marca o gol, acabou conseguindo o desvio ali. 1-0 para o Fluminense, muito cedo. Ainda dá para o Flamengo recuperar, tem muito jogo aí pela frente. Acho que continuar fazendo essa pressão na saída de bola, jogar pelos lados, como foi pedido pelo Mário Jorge. Luana trouxe a informação para a gente aqui na transmissão. Hoje a gente tem o Vitor Silva, tem o Adriel, esses jogadores na velocidade, para servir, quem sabe, Felipe Lima, que vai estar esperando essa bola lá na frente para marcar. E a gente sabe que o Felipe Lima é matador, né? Finalizador ali, recebeu essa bola, vai conseguir concluir ao gol. Então vamos para cima, não deixar isso abalar. Vambora, vambora, Mengão. Ainda tem muito jogo pela frente. É só início de partida aqui na nossa transmissão, aqui na tela da Fla TV. 14 minutinhos, Germano. Cobrança da lateral já foi realizada. Na sequência, a falta. Foi pro chão, Vitor Silva. Tá parado o jogo. Falta que o Mengão vai cobrar lá na esquerda. Vale vaga na decisão. Esse é o primeiro jogo. Jogo de número 1 no próximo domingo. O jogo da volta. Também entre Flamengo e Fluminense. Dessa vez com o mando da equipe do Fluminense. Falta para o Mengão lá na esquerda. Em bola para dentro da área, sempre com a dupla. Guilherme e Germano. Guilherme para bater de perna direita. Germano para bater de perna esquerda. Quem vem para a cobrança? Aí joga na área o Guilherme. Deixa para o Germano. Perna esquerda, levantou na área. Toque. De cabeça, bola viva ainda dentro da área. Toque do Felipe para trás. Passe bola rubro-negra. Inversão é para o Gustavo. Lateral direito do Mengão, deu um tapa na frente, foi agarrado, né? Foi jogado no chão. Eita, o Gustavo ainda meteu ali um... Rapaz, que metiça. Capoeira, capoeira. Caramba. Levantou sem encostar as mãos no chão. Seu Gustavo, lateral direito do Mengão, lateral artilheiro. É o vice-artilheiro do Flamengo na competição com 2 gols. O Adriel tem 4. São os principais artilheiros do Mengão na Copa Rio. Falta para o Flamengo, você já sabe, Guilherme e Germano. Essa é a dupla das bolas paradas. Agora é o Guilherme levantando a bola em curva. O corte foi feito. O grito da defesa é de sai, sai, sai. Gustavo jogando, bola para dentro da área. Toque de cabeça foi feito, recuperação. É do Gustavo, vai no alto, sobe de cabeça de novo, Gustavo. Joga ali para briga, dividida, Vitor Silva, vai o Felipe Lima. Corte da defesa do Fluminense. Da Mata, tentava o Adriel e agora falta. Parado o jogo, Daniel Lima. Ah, subiu a bandeira, não foi falta não. Impedimento marcado é que o Guilherme foi pro chão e reclamou de dores de uma pancada. Tava na jogada ali o Daniel Lima, mas subiu a bandeira. Não houve nada, apenas a regularidade. Então, posse de bola do Fluminense, já cobrado ali pelo Fabinho. Esse é o Davi, toca a bola o zagueirão do Fluminense, recuperação é do Fabiano no meio. Já começa, toca a bola na defesa. Em 17 minutos, daqui a pouco tem a parada técnica obrigatória. Garotada rubro-negra que tem uma média de idade, né, bem inferior, como o técnico Mário Jorge destacou. Muitos jogadores com 18, 19 anos disputando essa partida. Aí o Thiago entrou na área, fez o drible, tocou para trás. Olha o Adriel, chegava pro chute. Foi travado, Fluminense. Ataca pela esquerda. Bola sai pela linha lateral.
O Thiago pede o lateral. Lateral a favor do Flamengo. Bem pertinho aqui da nossa cabine da Flá TV. Lateral que o Gustavo já colocou em jogo. Hashtag sub-20 na Flá TV. Já mandou o seu recado? Manda pra gente seu alô. Aqui o Lucas Silva. Sai jogando errado. Fluminense no contra-ataque. Thiago ajudando a defesa. Vitor Cauã. Abertura de bola para o Davi. Botando a bola no chão, equipe do Fluminense. Você curtindo e chegando. Bom demais ter a sua companhia. Que alegria saber que você está conectado. Saída de bola do Fluminense, errada, lateral pro Mengão, aqui na direita. E Emerson, só trazendo o resultado rápido aqui do Sub-15, permanece 1-0 Flamengo em cima do Botafogo. Maravilha, a informação da Luana Trindade. Tá rolando a Copa Rio também. Sub-15. Daqui a pouco, às 11, tem o Sub-17. Também Flamengo e Botafogo. Resultado muito importante pro Flamengo, jogo fora de casa, primeiro clássico. Sub-15 já conseguindo se manter invicto até agora na última rodada, empatou e agora vai conseguindo a primeira vitória no primeiro clássico da competição. Aquela rodada casada, né? Tanto no Sub-15 como no Sub-17. Aí facilita a logística, né? Vai todo mundo junto, volta todo mundo junto. Facilita para todo mundo. Aqui 19 minutos, vamos lá, Mengão. Tá na hora do empate, Gustavo. Cruzando para a área, o corte foi feito, bola sobra com o Adriel. É o artilheiro do Mengão na Copa Rio. Adriel vai arriscar de longe, tentou entrar na área. Foi travado e depois a falta cometida. E aí foi um strike, né? Gustavo também ficou sentindo. Falta que o Janderson sofreu. Quando o Janderson estava caindo, acabou levando o Gustavo junto. Tá mancando ali o nosso lateral direito do Mengão. 10h19. Você acordando cedinho e se ligando aqui na nossa transmissão. Bom dia. Vem com a gente aqui na tela da Flá TV. Gustavo. Da Mata outra vez com o Gustavo. Deixou quicar. Mostra habilidade aí, não pode vacilar. Opa! Balãozinho chapéu do Gustavo. Gustavo tá ousado, né? Abusado. Tá abusado. É uma faixa da área que é perigosa, né? Demais, se erra, demais. É um problema, mas quando acerta, é aquele lance que depois vai lá pro Instagram. Com certeza o Gustavo vai postar esse balãozinho. Mostrou habilidade nosso lateral direito do Mengão aqui, lateral que o Fluminense cobra. Bola sair pela linha de fundo. Quem gosta de mostrar esses... Olha, ó o Joey. O Joey é rápido. Ó o Gustavo, ó. Tentou na primeira, foi ali saindo meio que pela lateral. Aí ele ia perdendo a bola. Ui, toma. E toma de cabeça. É. Nosso Joey no replay atento. Aqui 20 minutinhos. Belo chapéu ali do nosso Gustavo. Fluminense botando a bola no chão. A esquerda do passe foi feito. Foi pro chão o Enzo. Queria a falta, o árbitro manda seguir. O Mengão vem pro ataque. Olha a casquinha. Era pro Vitor Silva. Ficou tranquilo aí pro goleiro Kevin. 21 minutos, hein, Marina? Mengão, depois do gol, ainda não criou uma oportunidade clara, né? É, ainda não conseguiu chegar, né? O Flamengo acabou sofrendo o gol do Enzo. Você vê que a equipe do Fluminense também não chegou ao gol, mas eu acredito que não vai ser uma equipe que vai ficar recuada. Vai sair pro jogo, vai tentar dar trabalho pro Flamengo. Tem que ficar de olho, principalmente, ó, nesse camisa 11 aí, o Enzo, que vai chegando mais uma vez. Entrando na área o Enzo, perna esquerda, Diogo Alves. Realizando mais uma defesa, o goleirão rubro-negro. Já é a segunda do Diogo. E o Enzo aqui pela esquerda, ensaboado, né? É veloz, não dá pra vacilar com camisa de número 11 do Fluminense. Olha aí, ó. Deu um tapa na frente, passou pelo da Mata. Perna esquerda, o Diogo fechou bem ali as pernas, né? Tava atento o nosso goleirão do Mengão. E principalmente o Flamengo tomar cuidado, né? Ficar bem atento nesse sistema defensivo, porque no gol do Enzo, a gente faltou acompanhar a marcação ali em cima do Enzo. O Enzo acabou saindo, se descolando e ninguém foi junto com ele, acabou fazendo o gol. E agora, mais uma vez, né? Na jogada individual, ele é sempre muito veloz pelo lado esquerdo.
ficar de olho nele e ficar de olho também. Depois eu completo. Mengão vem pro jogo, Felipe Lima ganhou, entrou na área pra empatar no travessão, Guilherme furou, de novo Guilherme bateu, pegou fraquinho, quase, quase o Mengão empata o jogo. A gente falava, né, depois do gol do Fluminense, o Mengão ainda não tinha criado, e aí o Felipe entrando na área, uma pancada, um pancadão no travessão, e depois, olha essa câmera, hein. E aí depois o Guilherme acabou furando na primeira, na segunda não pegou em cheio. Chance importante, né, para o Flamengo mostrar, ó, eu tô aqui, eu tô dentro de casa, eu tô no jogo, tô vivo. Afinal de contas, ainda muita coisa para rolar. Fabiano cortando de cabeça, a bola sai pela linha lateral. O Mengão que venceu na competição Volta Redonda, 3-1 fora de casa, o Madureira e a Portuguesa, né? Aqui na Gávea contra o Madureira 3-2. Contra a Portuguesa 4-0. Mengão terminou em segundo com 9 pontos. O Fluminense foi o líder do grupo B com 13. E aí na Copa Rio, todos do grupo se enfrentam, né? Grupo A do Mengão que contou com Vasco, Madureira, Nova Iguaçu, Portuguesa e Volta Redonda. O grupo do Fluminense que teve o Sampaio Correia, Audax, Boa Vista, Bangu e o Botafogo. Copa Rio que é uma competição, né, de... É um tiro curto, né? Rapidinho ali, 5 jogos na fase de grupos, 2 jogos nas semifinais, 2 jogos também na grande decisão. Aqui o Mengão roubando a bola lá na esquerda. Guilherme tocando para dentro da área, saiu do gol Kevin. E já bota a bola pro contra-ataque do Fluminense. Fabinho tocando na esquerda, aí o Vitor Cauã. Enzo toca para trás. Daniel Lima. Trabalhando a posse de bola. Aquele momento que o sol fica também cada vez mais forte, a intensidade do jogo ela vai diminuindo, né? Por isso que a parada técnica é super importante. Claro, ajuda, né? Para a orientação, né? Esse é o motivo ali para a orientação dos técnicos, mas também para aquele momento de hidratação, de dar aquela recuperada para o restante da partida. Você até chamou a atenção que na Copa Rio Sub-20... É curtinho, né? Foram 5 jogos só nesse primeiro turno, mas no 17 e no 15 não. Já é uma competição mais longa. São 11 rodadas, depois semifinal com 2 jogos e depois a final. Aqui ia pro jogo o Fluminense. Jogada do Iago, passa no meio e sofre a falta. Falta sofrida, tá parado o jogo. Falta que o Fluminense vai cobrar. É uma falta também de longe, falta um pouquinho mais para a esquerda, né? Eu ia dizer, falta frontal? Um pouquinho mais para a esquerda. Vai ter também lance de perigo, vai ter bola para dentro da área. Você ligadaço na nossa transmissão. Vamos juntos, nação rubro-negra. Você conectado e acompanhando. Você mandando seu recado, mandando seu alô. Sempre bom ter a sua companhia. E falta que o Fluminense já cobrou. Na canhota, levantamento foi feito, toque de cabeça. Saiu do gol o Diogo Alves, mas a arbitragem acabou parando. Irregularidade. É para reposição. Antes da reposição, parada técnica obrigatória. Hora também do técnico Mário Jorge conversar com a garotada rubro-negra. Marina Damas também comenta aqui na tela da Fla TV. Você manda o seu alô. De onde que você está curtindo a nossa transmissão? Hashtag Sub20 na Fla TV. Mande o seu nome, o seu alô, o seu recado. Que alegria ter a sua companhia aqui na nossa transmissão da Fla TV. 26 minutinhos, parada técnica agora. Período importante para hidratação e também para orientação, hein, Marina? Com certeza. E acho que principalmente aqui para esse lado esquerdo do Fluminense, né? O Enzo está conseguindo chegar com muita facilidade. Ele foi o autor do gol. Chegou antes no escanteio que gerou o gol do Enzo. Foi justamente numa jogada individual
que o Diogo acabou conseguindo fazer uma boa defesa. Logo em seguida, depois que o Enzo consegue abrir o placar, mais uma vez exigindo do Diogo, ou seja, o Diogo já precisou fazer duas boas defesas nesse primeiro tempo. Lá do lado do Fluminense, o Kevin trabalhou ali logo nos primeiros minutos, né? Com um minuto e meio teve uma finalização na velocidade do Vitor Silva. E a melhor chance do Flamengo foi acontecer mais próximo da parada técnica, aquela bola no travessão do Felipe Lima. O Fluminense conseguiu chegar de forma mais efetiva. O Enzo vem sendo o jogador mais perigoso, mas eu ia chamar a atenção também do camisa 9, o Christian Lucas. Ele ainda não teve oportunidade no jogo, mas é um jogador que a gente tem que ficar atento. É o centroavante da equipe, é o camisa 9. E era um jogador que vinha sendo utilizado sempre ali, entrando na segunda etapa. Hoje começa como titular, vem fazendo gols, então todo cuidado com o camisa 9 deles também. Enfim, vamos para esse restante de primeiro tempo, tentar encontrar o placar logo nessa primeira etapa. Mário Jorge vai conversar ali com eles, vai ver o que precisa ser feito, jogar ainda mais pelos lados, né? Esse foi o pedido dele, vamos ver se o Flamengo volta ou se ele vai fazer um outro esquema. Hoje o Flamengo jogando num 4-3-3, tem o Adriel e o Vitor Silva para essa velocidade, tem o Felipe Lima ali para receber essa bola, mas o Guilherme, o camisa 10, fica muito responsável por essa pressão na saída de bola também. Vamos ver como é que vai ser esse restante da primeira etapa. Importante sair para esse intervalo, pelo menos com empate. Comentário de Marina Damas. Hashtag sub-20 da Fla TV. A nação manda um alô, manda um recado. A gente manda pro ar. Vamos lá, galera. Participe aí. A Larissa Nogueira. Hashtag sub-20 na Fla TV. Vamos, Flamengo, para mais uma vitória. Valeu, Larissa. Obrigado pela mensagem. Tem mais gente participando. Vamos lá. Hashtag sub-20 na Fla TV. Técnico Mário Jorge, paizão dos meninos da Gávea. O Simon Valeriano. Valeu, Simon. A Cristiane CJ. Bom dia, nação. Estou na torcida e confiante na vitória dos nossos meninos. Arrasem. Hashtag sub-20 na Fla TV. Lá em Petrópolis. Ela mandou, olha, ó. O solzinho, será que tá sol lá em Petrópolis? Com certeza, a Cristiane sempre atualiza. Quando tá chuva, ela manda ali o emojizinho da chuva. Ah, previsão do tempo com Cristiane de Petrópolis. Nossa garota do tempo. Maravilha. Aqui, né, a Gávea, um calor bacana, um sol bonito, poucas nuvens. Lá em Petrópolis o tempo costuma mudar um pouco mais rápido, né? Ó, nosso Jorge Eduardo tá informando aqui. O nosso garoto na coordenação, do tempo. Ele falou que a previsão é de mudança de tempo pro fim do dia. Amanhã eu vou cobrar ele, né? Ó, Jorge, ó, essa tua previsão aí não tá com nada. Ô, Jorge, parabéns, você acertou. Vamos ver se teremos uma mudança climática. Mais uma semana inteira de muito calor, né? Na outra semana tivemos bastante chuva, né? Tempo fechado. E essa semana foi uma semana do jeito que o carioca gosta, né? Por as águas de março e agora a gente entra em abril. É. Calorzinho, né? O mês mais bonito, né, Merchão? Ah, eu não tenho pra dúvida Pra gente disso. É linda. Abril é maravilhoso, bom demais. Tá chegando, hein, Merchão? Aniversário do Merchão aí. É, tô ficando velho, né? 40 anos. Pô, pelo amor de Deus, não exagera. Vamos pro jogo! A bola vai voltar a rolar. Vambora, amigão. Bora entrar nesse jogo aí. A posição que o Diogo já cobrou. Chegou o Guilherme para a dividida. Aí o Fabinho. Eu começando tocando essa bola lá na direita. 26 minutos. Jogada do Vitor. Inversão na esquerda e para o Enzo. Dominando camisa de número 11. Deu um tapa na frente e foi desarmado. O Gustavo sai jogando, Thiago. O Megão tenta agora na velocidade. Boa jogada aqui pela direita. Adriel deu um tapa na frente. Acelera a camisa de número 7, ainda o Adriel. Opa, falta. Rapaz, o Vitor Cauã chegou com tudo. Tá parado, tá no chão. E cartão amarelo. É, porque o Vitor foi numa vontade. Olha só, olha o drible. Opa, que isso. E aí o amarelo pro Vitor. Luana Trindade informando pra gente. Foi com muita vontade. O camisa de número 7. Primeiro cartão amarelo, né, Merchou, da partida. É isso, o primeiro do jogo. Aos 27 minutos, o jogo tá disputado, tá bacana, tá leal. Mas essa realmente foi uma falta para cartão amarelo. Falta que o Mengão vai cobrar aqui na lateral do campo. Guilherme e Germano. Aí pode ser aquela batida mais fechada ou um pouco mais aberta. Germano levantando para a defesa tranquila do Kevin. Saiu do gol, o goleirão do Fluminense. Saiu meio esquisito.
Recuperação é rubro-negra. Vamos lá, Mengão. Guilherme dominando no centro. Acelera, 28 minutos. Passando Gustavo na direita. Vai levantar na área. Levantou, bola. É boa. Acaba passando por todo mundo. Pedido ali de uma falta e um pedido também de pênalti. Vitor Silva na esquerda. Toque para o Germano. Cruza para a área. Guilherme tentou. Dominar não conseguiu ajeitar. Fluminense corta. Enzo ajeita na primeira. Desarmado. Na sequência, o da Mata tira. Bola sobra com o Enzo. Acelera pelo lado esquerdo aí. Tivemos o primeiro. Vai pintar o segundo, né? Fabiano. Aquela clássica, né? Pro cartão. É. Fabiano chegou puxando. Se agora há pouco tivemos o Vitor Cauã, dessa vez agora o Fabiano. Parando o ataque do Fluminense. Amarelo pro camisa de número 5. Quase 30 minutinhos. Ser conectado aqui na nossa transmissão. E o corte foi feito. Janderson colocando pela linha lateral. Vai para a cobrança aí o Gustavo. Lateral a favor da equipe do Mengão. Quase 30 minutos. Se ligado e curtindo. Vamos lá, garotos do Ninho. Bora em busca desse resultado positivo. Thiago tocando. Chegou travando na bola o Vitor Cauã. Joga pela linha lateral. Lateral a favor do Mengão. Aí a nossa câmera dentro do gol. Defendido pelo Kevin. Gustavo joga na área. De cabeça tira a defesa. Vai voltar para o Gustavo. Ajeita. Deu um tapa na frente. Está em jogo. Anderson tira mais uma. Para frente o zagueiro do Fluminense. E aí o da Mata joga sério? Coloca a bola pela linha lateral. Dá tempo da recuperação da nossa defesa rubro-negra. Lateral a favor da equipe do Fluminense. Aí em detalhe, camisa de número 6. Daniel Lima na cobrança, vai ele de novo. Faz lateral que o Gustavo já colocou em jogo. 30 minutinhos. Você curtindo e chegando. Bom dia para você. 10h34 da manhã. Aqui vinha o Mengão, corte foi feito. Fluminense com a bola lá pela direita. Chega o Fabiano na marcação. Aí o domínio do Fabinho. Vai escondendo a bola, vai protegendo. Vai recomeçando tudo com o seu goleiro, Kevin. Passa aí na canhota. Outra vez com o zagueiro Janderson. Perna esquerda, lançamento. Sempre buscando Enzo aqui pela canhota. Tem sido forte do Fluminense nesse jogo. Enzo cruza. Sobe bem a defesa para cortar. Adriel foi desarmado. Toque na canhota. Posição é legal. Cruzamento. A batida ali do Daniel Lima. Bola desvia na defesa e sai. Escanteio para o Fluminense. Foi assim que saiu o gol do Fluminense. Então, atenção aí. Defesa rubro-negra. 31 minutinhos. Você mandando o seu alô, mandando o seu recado. Em bola para dentro da área. Perna direita, levantamento foi feito. Diogo Alves. Para realizar a defesa. Goleirão e capitão do Mengão. Tenta agora na ligação direta, lá na esquerda. Vitor Silva não conseguiu dominar. Defesa do Fluminense bate, corta, manda para o alto. Da Mata. Encontrando lá na esquerda o Germano. 32 minutinhos. Saída perigosa do Mengão. Bola na fogueira. Da Mata ficou sentindo. Já se levantou nosso zagueirão. Kevin. Vai jogando na esquerda com o Davi. Antecipação é do Gustavo. Trava na bola. Passa bem pela marcação, Gustavo, segura, domina, fez o break. Campo de ataque, lado direito, nosso lateral, rubro-negro. Passe para o Thiago, bola vai saindo, boa Thiago, ganha o escanteio. Um toquezinho ali do Thiago, providencial, bola tocou por último no Davi. Escanteio para o Mengão. Bola parecia que ia pela linha de fundo, né? Seria um tiro de meta. O Thiago Medeiros conseguiu dar um piquinho ali na bola. Providencial para esse escanteio do Mengão.
Guilherme para fazer a cobrança. 33 minutos. Você curtindo a nossa transmissão. Está na hora do empate. Guilherme levantou para a área. Sobe de cabeça a defesa. Olha o Enzo tirando esquisito. Bola pega o efeito. O Christian Lucas tentou sair para o jogo, perdeu. Germano para cruzar na área, levantou. Corte da defesa do Fluminense, que tira mais uma. O Flamengo tentando muito esse jogo aéreo, né? A defesa do Fluminense está bem fechadinha por ali. Talvez por baixo ou no chute de fora. Fabiano para o Germano. Está aqui na direito lateral esquerdo do Mengão. Bola vai saindo, mais um corte. Dessa vez o Daniel Lima foi quem tirou. Fabiano cobra, lateral, é pro Flamengo. Adriel levantando pra área, sai o goleiro, rebote. O árbitro deu a falta. Marina Damas, 34 minutinhos, Mengão pressionando, buscando gol de empate. Acho que vai fazer uma pressão maior agora, né? Vai tendo um volume de jogo maior. O detalhe, Emerson, é que o Fluminense se defende muito bem, né? Tá bem fechado, não consegue ali o Flamengo fazer essa infiltração, quebrar essas linhas. O Fluminense consegue também todos os desarmes, antecipação, vai tirando ali todas as bolas do Flamengo quando tenta ser um pouco mais perigoso. Vamos ver qual vai ser essa arma aí que o Mário Jorge vai utilizar para poder encontrar esse gol de empate, junto aos meninos, é claro. Mas o Fluminense é uma equipe que se defende bem, né? Conseguiu marcar o primeiro gol. É perigoso com o Enzo aqui pelo lado esquerdo, então toda a atenção no camisa 11 da equipe tricolor. E cabe ao Flamengo tentar infiltrar essa zaga do Fluminense. Está difícil, marcação muito bem postada. Então tá aí o detalhe de Marina Damas, nossa comentarista aqui da Fla TV. Você conectado e curtindo. Sempre bom saber que você está aqui com a gente nas nossas transmissões da Fla TV. Mengão vem na esquerda. A bola para o Thiago, entrou na área. Caiu. Recuperação é do Mengão. Quem sabe agora o empate, olha a batida. Na trave de novo. Mais uma chance, o rubro-negra na trave. E aqui falta forte, hein? Aqui falta forte. E cartão amarelo. E tem dia também que a gente fala, pô, sorte, vamos jogar um pouquinho aqui com a gente, né? Já foram duas, uma na travessão, agora uma na trave. Tá faltando um pouquinho de sorte aí pra essa bola entrar também. A gente vendo aí o amarelo pro Guilherme, né? Depois de um carrinho perigoso por trás. E aí o replay, né? O Fluminense sai jogando errado. O Adriel ajeita, o Guilherme bate essa bola, bate também na trave. Na esquerda, tirou bem, né? Faltou um pouquinho daquela curva. De qualquer maneira, é a segunda bola na trave do Flamengo, né? Tivemos o Felipe Lima acertando o travessão e agora o Guilherme acertando a trave e as melhores oportunidades do Flamengo. Se caprichar um pouquinho, o Mengão empata o jogo. O Anderson tocando. Aí o Fabinho. Lá na direita com o Davi. Toca na esquerda para o Janderson. Recomeça, perna esquerda. Toca é para o Kevin. Vai para o jogo o goleiro do Flu. Anderson carregando pela esquerda. Tenta a bola longa. Devolveu. Bola para a defesa rubro-negra. Germano. Tenta pelo alto. A bola não foi legal. Saiu pela linha lateral. Lembro para você que hoje, a partir de 4h40 da tarde, tem NBB, Novo Basquete Brasil. Thiago Julianelli, Paulo Chupeta, Júlia Corson. É a nossa equipe da Fla TV. E ó, Flamengo e Corinthians, hein? Flamengo e Corinthians, 5 e 10. A bola sobe no ginásio, no templo. Também do basquetebol brasileiro, sul-americano e mundial. Flamengo e Corinthians, Mengão na liderança da competição, beleza? Faltam dois jogos para a classificação do mata-mata. Hoje o Corinthians na segunda, o Pinheiros. Também com transmissão da Fla TV. Aqui o Enzo, atacando e arriscando de perna direita. Mengão vai tentar puxar o contra-ataque. Opa! Falta, professor. Que isso? Mandou seguir. Aí o Enzo arriscando de longe. Bate em cima do da mata. Fabiano chega para tirar. Janderson chega de chapa esquerda. Corta. Posse bola do Fluminense. No meio o Henrique passando pelo meio e sofrendo a falta. Tá parado o jogo. Reclamação dos jogadores do Mengão.
Vai apitar um cartão amarelo agora para reclamação? É, vai. Ali, a nossa imagem mostrou na hora, né? O Lucas Silva. O detalhe é que o Lucas reclamou da jogada anterior, né? Antes dessa falta sofrida pelo Henrique, um jogador do Mengão sofreu a falta, o árbitro não deu a falta, né? Deixou seguir. Originou essa falta a favor do Fluminense aos 38 minutos. Falta que o Iago vai fazer a cobrança. Aí, ó. Aí a falta. E o árbitro... Eu, pelo menos, achei. A Marina Dama me olhou aqui. Eu achei falta. Não falei nada. Não posso nem mais olhar agora. 38 minutos. Falta que o Iago vai cobrar. Quatro jogadores na barreira. Aí o Diogo Alves... Armando a barreira o nosso goleirão rubro-negro, camisa de número 1. Autorizado o Iago. Perna direita na bola, batida para fora. Mas sobre o gol do Diogo. Tiro de meta aqui o Mengão. Tem pressa, já coloca em jogo. 39 minutos, é o primeiro tempo, Copa Rio. Semifinal, sai jogando errado Gustavo. Vitor Cauã na recuperação, acelerando. Lado esquerdo sempre buscando o Enzo, né? Impressionante. Os ataques do Fluminense sempre aqui com o Enzo. Agora tenta um pouquinho lá pela direita. Olha o chute do Fabinho. Desvia na defesa, Diogo. Joga pela linha de fundo. Escanteio para o Fluminense lá na direita. No chute de longe do camisa de número 8, ó. Desviou no Guilherme. Bola que pega um efeito, é sempre difícil para o goleiro. O Diogo fez a intervenção, jogando pela linha de fundo, escanteio para o Fluminense, que não tem pressa, né? Vai lá com uma calma. Lentamente o Fabinho se posicionando para fazer a cobrança. Na verdade, acabou deixando ali para o Daniel Lima. Vai lá, lateral esquerdo do Fluminense, o Daniel Lima. Vai jogar essa bola na área, camisa de número 6. Aí o assistente, ó, chega um pouquinho para trás. Também é aquele preciosismo, né? Vai mudar alguma coisa? Enfim, a regra, né? Então tá certo. 40 minutos. Escanteio. Daniel pra cobrança. Perna esquerda. Levantou. Bola pra área. Muito forte. Sai pela linha de fundo. Tiro de meta. 40 minutos. Finalzinho da primeira etapa. Marina Damas. O Mengão teve duas bolas na trave. Duas bolas, né? Uma do Felipe Lima, uma agora nesse finalzinho, na pressão do Guilherme Gomes. A gente já tinha chamado a atenção dele, que o Flamengo joga muito ali, tem que jogar, na verdade, mas... com três atacantes, né? Dois de lado, Vitor Silva e Adriel e Felipe Lima ali mais centralizado. E o Guilherme fazendo esse papel de fazer mais essa pressão ali nessa de bola. Conseguiu recuperar e colocou essa bola na trave. Você vê que o Fluminense vai tentando crescer um pouco mais nesse final de jogo, depois de algumas boas chances. O Diogo já fez duas boas defesas, acabou no gol não conseguindo ali defender, né? Ele estava nessa primeira trave aqui, a bola foi lá na segunda trave após a cobrança de escanteio. Mas é importante o Flamengo, acho que, fazer uma pressão maior na segunda etapa. Contar um pouquinho com a sorte também, que a sorte hoje, nesse primeiro tempo, faltou para o Flamengo. Uma bola no travessão, uma na trave, poderia já estar, quem sabe, 2-1 Flamengo. 41 minutinhos. Aí o Adriel segura, domina, toca na direita. Gustavo tenta. Acaba errando. Recuperação é rubro-negra. Na direita vem o Mengão de novo. Tentava o Adriel. O jogo tá parado. Eu falei na nossa transmissão do Adriel, artilheiro do time com 4 gols. Só fazendo a correção, o Adriel tem 6 gols, beleza? Então 6 gols pro nosso Adriel, artilheiro do Flamengo. Na competição, na Copa Rio. É o nosso camisa de número 7. Só contra o Volta Redonda foram 3, né? É. Foi pra desencantar, ainda não tinha conseguido marcar na competição. E eu tô querendo tirar 2 gols deles, hein? Dele, hein, Marina? Aí não dá. Aí, né? Não pode. Marcou 2. Aí o Adriel, pô, Emerson. E 2 ele fez no último jogo, só no último jogo também. Exatamente. Então tudo atualizado. 6 gols pro Adriel. Aqui 42 minutos. É uma oportunidade para o Mengão, quem sabe o empate. 1 para o Fluminense, 0 para a equipe do Flamengo. Germano deixou agora para o Guilherme, perna direita. Vai para fora. Tiro de meta. Marca de 43 minutinhos, finalzinho do primeiro tempo.
Essa cortina aqui é a nossa transmissão da Fla TV. Sempre bom ter a sua companhia. Na hora da partida, o Davi, o Kevin, né? Tá enrolando ali. O goleiro do Fluminense fazendo aquela cera. Agora para a reposição, Kevin. 43 minutinhos, bola longa. Tentativa lá no ataque, chega o Fabinho. Bola sobra na esquerda, o Mengão tentando botar essa bola no chão. O domínio do Vitor Cauã. Sai para o jogo, o árbitro agora para o jogo. E vai marcar a falta. E tem cartão amarelo, né? Bem pertinho aí de você, né, Luana? O Germano, Emerson, camisa 6 do Flamengo. Aqui 43 minutinhos. Você junto com a gente, sempre bom ter a sua companhia. E a falta, né? Foi pro chão o Fabinho. A falta marcada. Tá caído a camisa de número 8. E mexeu. Aproveitando para Mário... receber aquela... aquele atendimento. Fala, Marina. Perdão, Marina, não. Luana Trindade. Ah, tá, eu até... Vocês são parecidas. O Mário filhote, agora... filhote. Filhotinha, Luaninha. O Mário agora até chamou atenção, né? 4 números, cartões amarelos, 1 por reclamação. Vão manter a cabeça no lugar, galera. Pediu aqui pros meninos. É, 1 pro Lucas Silva, 1 pro Germano, 1 pro Fabiano e 1 pro Guilherme, né? A gente pegar ali a defesa, metade da defesa amarelada e também o Fabiano, né? Que é esse volante que ajuda também os defensores. E pode ser até um ponto para a gente observar, né? Ficar de olho no intervalo, se o Mário vai voltar com esse mesmo time ou não, porque chamou bem a atenção esse sistema defensivo aí. Lucas Silva, né? Nosso zagueiro, lateral esquerdo Germano e o nosso primeiro volante Fabiano. Os 3 amarelados, né? Então a gente pode ter mudanças aí no intervalo por conta disso. Vamos até 47 minutos. Aqui o Fluminense tentando surpreender. A gente tem o Diogo Alves, né? É, já fez a defesa e já coloca também o Mengão na direita. Aí com o Gustavo. Vamos lá, garotada. Vamos lá, garotos do Ninho. Finalzinho do primeiro tempo, Fabiano. Tá jogando na esquerda. Germano tenta o passe. A falta tá marcada. Aos 45 minutos e 30. Esse finalzinho. Primeiro tempo, você junto com a gente aqui na nossa transmissão. Sempre bom ter a sua companhia. Você manda o seu alô, manda o seu recado, vem junto com a gente aqui na nossa transmissão da Fla TV. Aí o da Mata. Sai pro jogo o zagueiro rubro-negro, Fabiano. Invertendo e tocando lá na esquerda. Lucas Silva. Aí pro Diogo. 46 minutinhos. Tem que acelerar um pouquinho mais nesse finalzinho da primeira etapa. Germano. Toca curtinho com o Thiago. Outra vez o Germano na esquerda. Passe acabou sendo errado. Fluminense é quem ataca com o Iago. E agora falta. A favor do Fluminense lá pelo lado direito. Falta justamente do Fabiano, né? Que já tem cartão amarelo. Mas de qualquer maneira vai... realizando um bom jogo, camisa de número 5. Ajuda no ataque, ajuda na defesa. Disposição não falta. Aqui o Enzo. Domina camisa de número 11, sempre pela esquerda o ataque do Fluminense. Dando uma penteada na bola, deu um drible bonito, vai na linha de fundo. Ainda o Enzo. Vai tentando ganhar tempo. Vai pro chão, o árbitro manda seguir. Agora o Enzo tomou uma bolada. Thiago Medeiros chegou chutando a bola ali em cima do Enzo, vai ali cumprimentar, né? Ou não? Não. Segue o jogo. No momento em que o árbitro termina a primeira etapa de 1 para a equipe do Fluminense, 0 para a equipe do Mengão. Intervalo de jogo aqui na tela da Fla TV. Já já tem a Luana Trindade conversando com um dos personagens dessa primeira etapa. Aqui na Gávea, depois desse primeiro tempo movimentado. E você, claro, ligado e acompanhando aqui junto com a gente na tela da Fla TV. Daqui a pouco também tem o segundo tempo. Você ligadaço na nossa transmissão. Sempre bom ter a sua companhia, torcedor rubro-negro. Vamos juntos, vamos torcer para os garotos do Ninho. Uma recuperação na segunda etapa para o Mengão conseguir
um resultado positivo. Essa é a primeira partida da semifinal da Copa Rio. Os jogadores do Mengão quase todos já deixaram o campo de jogo. O Nação Sócio Torcedor tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto na compra de ingressos, temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação, beleza? Tá aí na tela da Fla TV. Plano bronze, prata, ouro, platina e diamante. Marina Damas, a sua avaliação dessa primeira etapa? Como não esperado, né? Como a gente não queria, na verdade. Não queria, claro, sair para o intervalo perdendo de 1 a 0. O Enzo vai sendo o jogador mais perigoso da partida, o jogador do Fluminense pelo lado esquerdo. A gente comentou isso bastante nessa primeira etapa, que vem sendo o jogador que leva as oportunidades mais perigosas da equipe do Fluminense. O autor do gol, aqui do lado do Flamengo, a gente faltou contar um pouquinho com a sorte, uma bola no travessão, uma bola na trave. Vamos caprichar mais para essa segunda etapa, contar com um pouquinho de sorte também para ver se a gente consegue o empate, porque a gente lembra, lá no nosso pré-jogo a gente chamou a atenção. O Fluminense tem a vantagem do saldo de gols do empate, né, no jogo da volta, por ter feito uma melhor campanha em relação ao Flamengo, e também a questão do mando de campo, o jogo que vai ser realizado a princípio no próximo domingo, no domingo que vem. Então a gente tem que sair daqui da Gávea, pelo menos com placar favorável, principalmente porque a gente tem que fazer valer esse mando de campo. Aí o comentário de Marina Damas. Vamos para o intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente está de volta aqui na nossa transmissão da Fla TV aqui na Gávea. Jogadores já no vestiário. Daqui a pouco tem o segundo tempo. A gente volta já. Fla TV é mais Flamengo para você. Neste sábado tem Clássico das Multidões pela penúltima rodada da primeira fase do NBB, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Corinthians, às 4h40 da tarde a gente entra no ar, direto do Maracanãzinho, com muitas informações sobre o orgulho da nação. Faltam dois jogos para o Fla Basquete se manter no primeiro lugar na classificação final desta fase. Então venha torcer com a gente por mais uma vitória do Mengão. Fá TV, mais Flamengo para você. Depois da vitória por 3 a 0 no primeiro jogo, chegou a hora da grande final do Campeonato Carioca. Flamengo e Nova Iguaçu. Neste domingo, a partir de 2 da tarde, começa o nosso pré-jogo na Fla TV+. Acompanhe o nosso time da saída do Ninho até a chegada no Maraca. Às 2h30, já tem sinal aberto no YouTube e Facebook, com muita resenha, conteúdos exclusivos e a presença de Hernani Brocador como convidado especial. Só a Fla TV tem conteúdos que ninguém mais tem. E às 5 da tarde, começa o jogo com aquela narração totalmente rubro-negra. Torça por nós, pela Fla TV. Tá dado o recado. Venha torcer com a gente pela conquista do segundo caneco do Mengão nesta temporada. Fla TV é mais Flamengo para você. Estamos de volta aqui na tela da Fla TV. Bom dia para você, 10h56 da manhã. Intervalo de jogo, vamos aos melhores momentos com os comentários de Marina Damas. Ah.
Bora lá, né? Pra essa primeira etapa que começou já movimentada. E eu falei assim, pô, o Flamengo já vai pra cima, né? Vai fazer valer esse mando de campo. Já teve logo de cara essa finalização do Vitor Silva. Na boa recuperação dele, acionando a velocidade pelo lado esquerdo. Só que depois foi o Fluminense que conseguiu abrir o placar. Aos 12 minutos, já no começo ali da partida, o Enzo acabou desviando após a cobrança de escanteio, que ele mesmo consegue na jogada. O Flamengo conseguiu 3 boas finalizações, aquela com o Vitor Silva e o goleiro foi bem, e logo depois 2 bolas no travessão, né? Uma no travessão e uma na trave. O Flamengo não conseguiu aproveitar muito bem essas oportunidades da bola parada, nas cobranças de falta. A gente vai ver aí daqui a pouquinho o Gustavo ali sentindo, né? No replay, nos nossos melhores momentos. Então, aí, lance bonito do Gustavo também. Toma, só pra ficar atento, ó. E essa, como você bem ressaltou durante a transmissão, essa faixa do campo aí é sempre perigosa, né? Esse setor defensivo aí, a gente tem que tomar muito cuidado, principalmente com esse lateral, com esse atacante do Fluminense, o camisa 11, o Enzo, porque ele acabou conseguindo boas jogadas, botou o Diogo Alves ali pra fazer boas defesas, então o Fluminense poderia até ter um 2-0, talvez. O Flamengo faltou um pouquinho de sorte, né? Uma bola no travessão do Felipe Lima, uma bola na trave do Guilherme, acabou não indo tão bem. Flamengo que tem que ter esse poder de recuperação aí nessa segunda etapa, porque o Fluminense se defende muito bem, então ainda tem esse fator, é uma equipe aí que vai dando dificuldade pro Flamengo chegar de forma mais perigosa ao ataque e consegue as antecipações e os desarmes muito bem também. Então, cabe ao Flamengo aí, vamos ver qual vai ser a estratégia a ser utilizada na segunda etapa e se o Mário Jorge vai fazer alguma alteração, porque o nosso sistema defensivo aí tá com 3 jogadores amarelados. É o Mengão que conseguiu oportunidade, né? Criou 2 bolas. Uma no travessão, outra na trave. Felipe Lima e o Guilherme. Vambora, caprichar no segundo tempo pro Mengão conseguir empatar e virar o jogo. A Fla TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo para você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor, quem é sócio torcedor do Nação tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br, olhe o QR Code ao lado e comece a curtir a Fla TV Mais. Tá aí na tela com o nosso Olivinho, nosso artilheiro Pedro. Hashtag Sub20 na Fla TV, você pode participar. Continue mandando aí a sua mensagem, continue interagindo e chegando sempre junto com a gente na nossa transmissão. Que alegria ter a sua companhia. Enquanto isso, lá no Ninho do Urubu, o time comandado pelo técnico Tite, Megão, trabalhando todo vapor, né? A gente lembra que amanhã tem a decisão do Campeonato Carioca, primeiro jogo 3-0. Então, um título que está muito bem encaminhado, mas de qualquer maneira tem todo o trabalho, tem toda uma preparação, respeito ao adversário. Quarta-feira tem Libertadores e quem está lá no Ninho do Urubu é o Blue Thierry Lima, acompanhando tudo. Emerson, Marina, amigos ligados nas emoções do nosso Sub-20, a gente fala aqui direto do Ninho do Urubu, acompanhando o último treinamento do Flamengo antes da grande decisão do Campeonato Carioca. Amanhã, 5 da tarde, a bola rola para Flamengo e Nova Iguaçu no Maracanã. Mengão que venceu no último fim de semana por 3-0 e tem essa grande vantagem para o segundo jogo, mas aqui o clima é de seriedade, tá todo mundo querendo entrar em campo para vencer mais uma. Boa notícia é que o nosso técnico Tite vai contar nessa partida com a volta do De La Cruz. Ele que no meio de semana foi desfalque na Libertadores da América por conta de um quadro febril, uma virose. Desde que o time retornou da Colômbia, ele está treinando normalmente e não será nenhuma preocupação. Fica aqui o convite, daqui a pouco na Fla TV. No final do dia a gente vai trazer aquele compilado de como foi o último dia do Flamengo antes dessa decisão. Amanhã é dia de título no Maraca e eu vou estar lá com você. Merchou Fla TV, é mais Flamengo para você. Valeu, Blue Thierry Lima. Estaremos todos juntos e reunidos acompanhando o Mengão nessa decisão do Cariocão. Amanhã nossa transmissão começando 2 da tarde na Fla TV Mais, 2:30 em todas as plataformas. Tá encaminhado, não tá resolvido, mas tá muito perto, né? Tá muito perto, mas sempre mantendo aí, claro, o respeito ao adversário. Vamos fazer um bom jogo, até porque na próxima semana já tem Libertadores, aquele mês que começou e agora não para mais. Quarta-feira no Maraca a gente já tem esse primeiro jogo da Libertadores dentro de casa. E final de semana, Brasileirão, né? Ou seja, já começou tudo, né? No domingo. Feliz 2024, Vamos com tudo, assim que é bom. Quando o calendário é cheio, é sinal que o Flamengo tá chegando
nas competições, né? Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. Então, vamos lá que agora começou e não para mais não. Só lá no final do ano, meu Quem tio. Tem semana cheia não tá disputando as principais competições. E o Mengão joga sábado, domingo, segunda, terça. E aí essa semana tem amanhã a decisão do Carioca. Quarta jogo importante, principalmente pra gente já fazer nossos três primeiros pontos, né? Conseguir um pontinho só nesse início. Até porque o Bolívar, nosso adversário, a gente sabe quanto que é difícil jogar lá por conta da altitude. E venceu no primeiro jogo por 4-0. E fora de casa. E fora de casa, tem esse detalhe. O Flamengo acabou empatando fora de casa 1-1. Conseguiu um pontinho só. Então vamos lá. O Bolívar abriu 3 pontos, 4 de saldo. Então a gente precisa já tentar tirar essa diferença com o nosso mando de campo, jogo no Maracanã, com o apoio da nossa torcida. E no outro domingo já tem Campeonato Brasileiro. Ou seja, não para, né? Primeira rodada contra o Atlético Goianiense fora de casa. Isso sem contar basquete, base, futebol feminino, enfim, entre todas as outras transmissões aqui na tela da Flá TV. Vocês de casa já conhecem o Colégio Futuro VIP? Ela é a escola que prepara os atletas da base do Flamengo. O Futuro VIP é a escolha ideal desde a educação infantil até o vestibular. E tem sempre uma unidade bem pertinho de você. Invista no amanhã. Matricule-se já. Acesse futurovip.com.br e garanta a sua vaga. Beleza? Aí na tela, então, da Flá TV. Invista no amanhã. São 11 horas e 2 minutinhos, daqui a pouco, segundo tempo. Marina, imagina alguma alteração promovida pelo técnico Mário Jorge, porque tivemos 4 jogadores do Flamengo com cartão amarelo, né? Eu fico muito por esse setor defensivo, né? Não sei como é que o Mário volta aí para essa segunda etapa. Principalmente, são jogadores... O Fabiano, por exemplo, é um jogador que vem se destacando, uma peça importante ali, mas é um jogador mais de combate, né? De chegar ali um pouco mais duro, então tem que tomar cuidado. Já tem um cartão amarelo, nosso lateral, e um dos nossos zagueiros também já estão amarelados. Então talvez seja um setor que ele possa fazer essa mudança para a segunda etapa. Acredito que o Flamengo pode dominar um pouco mais, né? Ter mais o controle, principalmente porque está jogando dentro de casa, tem que conseguir esse gol de empate a todo custo aí, quem sabe da virada melhor ainda. Comentário de Marina Damas, daqui a pouco as equipes retornando para a segunda etapa. Você ligado aqui na nossa transmissão, curte aí e se inscreva aqui na tela da Flá TV. Sempre bom saber que você está aqui acompanhando, curtindo a nossa transmissão. Se inscreva na tela da Flá TV. Todo mundo curtindo aqui os garotos do Ninho. Afinal de contas, vale vaga na decisão da Copa Rio, né? Na outra semifinal. Amanhã teremos o jogo entre Botafogo e Vasco. Ou seja, a gente já sabe que a final é clássico. Clássico. As semifinais só de clássicos. A final clássico, tomara que tenha o Flamengo lá representando na final. Mas o Botafogo e o Vasco, a gente não tem nem como dar um panorama, porque só jogam amanhã, né? Exato, amanhã às 10 da manhã, mando do Botafogo. Os jogadores do Mengão estão retornando. O Diogo Alves está já aquecendo. Mas o intervalinho, já a gente volta. Aí sim, para a bola rolar na segunda etapa, para Flamengo e Fluminense, semifinal da Copa Rio Sub-20. Pela TV, é mais Flamengo para você. Este sábado tem clássico das multidões pela penúltima rodada da primeira fase do NBB, ao vivo na Flá TV. Flamengo e Corinthians. Às 4h40 da tarde a gente entra no ar, direto do Maracanãzinho, com muitas informações sobre o orgulho da nação. Faltam 2 jogos para o Flá Basquete se manter no primeiro lugar na classificação final desta fase. Então venha torcer com a gente por mais uma vitória do Mengão. Flá TV, mais Flamengo para você. Depois da vitória por 3-0 no primeiro jogo, chegou a hora da grande final do Campeonato Carioca. Flamengo e Nova Iguaçu. Neste domingo, a partir de 2 da tarde, começa o nosso pré-jogo na Flá TV+.
Acompanhe o nosso time da saída do Ninho até a chegada no Maraca. Às 14h30, já tem sinal aberto no YouTube e Facebook, com muita resenha, conteúdos exclusivos e a presença de Hernani Brocador como convidado especial. Só a Play TV tem conteúdos que ninguém mais tem. E às 17h, começa o jogo com aquela narração totalmente rubro-negra. Torça por nós, pela Fla TV. Tá dado o recado. Venha torcer com a gente pela conquista do segundo caneco do Mengão nesta temporada. Fla TV é mais Flamengo pra você. Aqui na tela da Fla TV, você junto com a gente, 11:07 da manhã, bola rolando. Vamos já pro segundo tempo. Aqui na Gávea, é a Copa Rio Sub-20. É Merchow. Semifinal, vale vaga na decisão, jogo de número 1. Luana Trindade tem informação. Fala, Luana. Sem alteração nas equipes, eu bati um papo rápido aqui com o Mário Jorge, né? Ele disse que pediu muita calma realmente pros meninos, que o Fluminense tem muita velocidade, como ele abordou isso com a gente no início, e que é um jogo muito mental. Tá, então a informação da Luana Trindade. Então, sem mexidas nas equipes, tanto no Flamengo como na equipe do Fluminense. Tem jogador do Flamengo no chão. Arbitragem bem pertinho para realizar o atendimento médico. Equipe médica do Mengão também entrando em ação. Logo nesses primeiros movimentos, né, da segunda etapa. Tá sentindo o jogador rubro-negro. Já vai se levantando. É o Gustavo, né? Gustavo já de pé. Ali, uma mão na costela, né? Vai se levantando o lateral direito do Mengão. Tá ali fora do campo de jogo. Já, já. No campo, novamente. 1:15. Você ligado. E acompanhando. Vamos juntos, torcedor rubro-negro. Toca a bola, o Mengão lá pela direita, 1:20. Tentativa do passe era para o Thiago. Dominando. Bola está em jogo, recuperação é do Adriel, artilheiro do Flamengo na Copa Rio. 6 gols. Toque mais atrás. Tem ali no meio o Fabiano. Passe errado, falta. A parada do jogo reclama o Christian Lucas. Falta em cima do Lucas Silva. Zagueirão do Mengão, ainda bem que o árbitro marcou a falta, porque o Christian Lucas acelerava aqui pela direita. Aí na tela o Mário Jorge. Alta que o Guilherme vai fazer a cobrança. Vamos lá, Mengão, 2 minutinhos. Lembro pra você que mais tarde tem novo Basquete Brasil, Flamengo e Corinthians. Narração do Thiago Giulianelli, comentários do Paulo Chupeta, reportagens da Júlia Corson. Mengão que tem 2 jogos antes das semifinais da Champions League Américas. Aqui o Guilherme, bola para a área, sobe de cabeça o Janderson. Bola ainda do Mengão, Felipe Lima. Linha de fundo, entrou na área, deu um tapa muito forte. A bola acabou saindo pela linha de fundo, tiro de meta que o Kevin vai realizar a cobrança. Lembro mais uma vez, Copa Rio, competição que reuniu 12 equipes. Grupo A, Flamengo, Vasco, Madureira, Nova Iguaçu, Português e Volta Redonda. Grupo B, Sampaio, Correia, Audax, Boa Vista, Bangu, Botafogo e Fluminense. São as equipes na competição. Estamos nas semifinais. As 4 melhores equipes chegaram até aqui. Mengão toca lá na direita com o Damata. Aí na esquerda o Lucas Silva. Nosso zagueiro rubro-negro, inversão para o Gustavo. Você junto com a gente, acompanhando e curtindo. Que alegria ter a sua companhia. Apertado por ali o Fabiano. Bola sai pela linha lateral. Lateral a favor da equipe do Mengão. Gustavo já na cobrança. É para o Felipe Lima. Bola vai saindo, vai saindo. O Janderson chegou só na cobertura. Bola saiu pela linha de fundo, tiro de meta
que o Kevin. A gente chamou atenção no primeiro tempo para isso, Emerson, e a gente volta a chamar atenção. Você vê como o Fluminense dificulta, né? Sempre tem um jogador em cima na marcação individual, faz antecipação, consegue nos desarmes e vai dificultando aí a vida do Flamengo. Claro, muito pouco tempo de segunda etapa, né? 4 minutinhos só. Mas essa foi a postura adotada pelo Fluminense no primeiro tempo. Dividida do Miguel. Lateral. Bola a favor do Mengão. Na esquerda, Germano para a cobrança. Lembro que a próxima partida, segundo jogo da Copa Rio, no outro domingo. Aí o mando do Fluminense. Jogo às 3 da tarde. Domina o Fabinho. É o capitão do Fluminense, tem a número 8. Vitor Cauã toca, de cabeça Germano. O domínio é do Felipe Lima. Abertura. Ai, foi um pouquinho forte. Talvez o passe rasteiro seria a melhor opção. Bola veio pelo alto. O Adriel não conseguiu dominar. 5 minutos. Segundo tempo. Copa Rio. Lateral que o Mengão vai cobrar lá na direita com o Gustavo. Jogadores do Mengão. Alguns aquecendo, outros no banco. Será que teremos alterações daqui a pouquinho? Felipe Lima. A lateral que o Gustavo vai cobrar lá na direita. Os nossos jogadores rubro-negros no aquecimento. Vai para a bola o Gustavo lá na direita. Vai jogar lá dentro da área, Gustavo. Levantando. Bola dentro da área. Felipe Lima subiu de cabeça. Tá viva o corte. Foi feito pela defesa do Fluminense. Jogadores do Fluminense também no aquecimento. Vai para a cobrança o Germano. Rápida partida. Agora sim vai autorizar o nosso lateral esquerdo. Rapaz, veio uma pancada ali para o Germano. Dominou no peito. Levantou para a área. O Kevin fez a defesa e coloca agora a bola no chão. E pega de novo. Vai gastando tempo. O goleiro do Fluminense. 6 minutinhos. Sai jogando errado, Adriel. Passa para trás, Gustavo tenta na dividida. Fabiano chega primeiro. Gustavo agora no lançamento. O lançamento é longo. Sai do gol, Kevin. A composição já foi feita. Ataca a equipe do Fluminense. Na direita, Iago. Miguel. Começa e toca. Fabinho é o capitão. Na direita com o Davi. Inversão lá na esquerda. Um para o Fluminense, 0 para a equipe do Flamengo. Gustavo tenta na dividida. A bola é pelo lado esquerdo. Tentava o Enzo, chega Lucas Silva. Chega jogando sério, bate essa bola para o alto. Você que está escutando esse barulho é um helicóptero, né? Que está sobrevoando. Aqui a Gávea. Marina, pode avisar que o jogo só acaba mais tarde. Chegaram mais cedo aí pra te buscar. Não, não. Será que é pra Luana? Mulher do helicóptero é a Luana. Ah, é verdade. Ela é a dona do helicóptero aqui da Flamengo. Ela que sobrevoa a cidade. Vai pra cá, eu vou de helicóptero hoje. Mas se ela quiser me dar uma carona, eu aceito. Moram pertinho ali. Aqui atrás na lagoa tem o Willy Ponto, né? Então. Que a Luana vai sair daqui e vai direto. É, pra já tá acostumada com esse trajeto. Aqui 7 minutinhos. Vamos lá, Mengão. Pra empatar esse jogo. Conseguir a virada. Tem muito jogo ainda pela frente. Estamos aqui na Gávea, sede do Clube de Regatas do Flamengo. Quase 8 minutinhos. Quando bater 10, eu vou pedir a Marina pra comentar esse segundo tempo. Escanteio pro Flamengo lá na direita. Quem sabe na bola parada. Guilherme correndo lá pra fazer a cobrança. Mengão que na competição jogou 5 vezes, 3 vitórias, 2 derrotas. Vitórias contra o Volta Redonda, 3-1, 3-2 no Madureira, 4-0 na Portuguesa. Inclusive foi o último jogo na última semana. Germano também chega ali para a cobrança. 8 minutinhos. Gol do Fluminense saiu numa jogada de escanteio, né? Só que foi do outro lado, lado esquerdo. Germano para a bola, levantou muito forte. Faltando um pouquinho também de capricho, tá, né? Para a nossa garotada, hein, Marina? Já que você falou que ia me chamar daqui a pouquinho, já vou me antecipar, então. Por favor. Acho que falta exatamente esse capricho. Não sei se o
tempo vai passando, o segundo tempo já vamos batendo 10 minutos aí dessa segunda etapa. Acho que o Flamengo vai ficando um pouquinho mais afobado para conseguir esse resultado. E aí não tá caprichando tanto nesses cruzamentos, nesses lançamentos. O Fluminense vem chegando, depois eu completo. Daniel cruzando para dentro da área. A bola vai ficar na esquerda para o Germano. Boa finta do Germano. Acelera e toca. Fabiano para trás. Aí o Lucas. Apertado. Alguém tem que ajudar, né? Alguém tem que ajudar o Lucas. Ele sofreu a falta. Ó, o Sub-15, final de jogo 1-1, hein? Copa Rio Sub-15 lá no Cefat. O César abriu o placar pro Mengão. Botafogo empatou. De qualquer maneira, o resultado ainda interessante pro Flamengo, já que a segunda partida será com o mando rubro-negro. 1-1 para a equipe. Na verdade, tô confundindo, isso, né? Isso. Lá ainda estamos na quarta rodada. Quarta rodada, né? Na quinta rodada, na verdade. Não é o mata-mata. Não é mata-mata, isso. É porque aqui na Copa Rio Sub-20, a gente tem... Turno único. Isso, apenas 5 jogos. Lá jogos. Não, são 11 jogos. Talvez esse outro jogo na Gávea até aconteça. E uma outra fase da competição. Semifinal, quem sabe, aí pode acontecer. Mas 1-1, resultado, claro, a gente estava vencendo, acabou sendo um empate, mas o resultado importante é que ainda mantém o Flamengo invicto na competição. Aqui falta para o Fluminense lá na esquerda. Aí na tela, Diogo Alves, o goleirão rubro-negro. 10 minutinhos, falta que o Gustavo cometeu. O árbitro estava pertinho do lance. Falta marcada. Vem bola para dentro da área do Mengão. Atenção, defesa rubro-negra. 10 minutinhos e meio. Segundo tempo. Manhã de sabadão, Rio de Janeiro. Aquele calor bacana, do jeito que o carioca gosta. Vem levantamento para a área. Perna direita. Olha o toque de cabeça para fora. Na testada do Christian Lucas, subiu sozinho. E acabou perdendo uma grande oportunidade. Para alívio da nação rubro-negra. Que perigo, hein? Impressionante. Vamos lá, Mengão. Aqui, Thiago. Está jogando bonito lá na direita. Thiago Medeiros, camisa de número 8. Aí o Gustavo passa pela linha que divide o gramado. Segura, domina, toca lá na direita. Passe para o Thiago. É para cruzar, Thiago. Linha de fundo. Não pegou legal. Quem pegou legal foi a defesa do Fluminense, que jogou para a lateral. 11 minutos. Tempo passa. Gustavo domina na direita. Tabelinha na ponta. É para ele de novo. Por elevação, Gustavo bota na frente. Tenta ainda de cabeça. O Janderson protegendo. Chutando em cima do Gustavo. Chega. Também por ali o Fabinho. Esse é o Daniel Lima, camisa de número 6 do Fluminense. Passe atrás, Janderson. Manda pra frente. Tentava o Christian escorar. Da Mata tira. O jogo vai ficando brigado, disputado. Apertou por ali o Felipe Lima. Essa bola saiu. Bom, o assistente estava ali do lado, né? 12 minutinhos, lateral a favor da equipe do Fluminense. É Marina Damas. Vale vaga na decisão. Vale vaga, ainda tem o jogo da volta, mas a gente sabe que o jogo da volta é fora de casa, é sempre mais difícil jogar lá no Vale das Laranjeiras. Vamos fazer esse resultado ainda aqui, mas o que chama atenção, Emerson, é que o Flamengo precisa, né? Óbvio, as duas equipes querem avançar, o Fluminense vai fazendo aí o seu papel fora de casa também, vai conseguindo essa vitória, mas é o Fluminense que nessa segunda etapa, que tá na frente do placar, conseguiu a melhor chance. A cabeçada do Christian Lucas, jogador que a gente também já tinha chamado a atenção, marcou aí nos últimos jogos na equipe tricolor, e aqui pelo lado do Flamengo ainda falta aquela jogada mais bem construída, né? Tá faltando ter mais ações ofensivas do Flamengo e aquele capricho ali também pra gente poder conseguir esse gol de empate e quem sabe da virada. Essa é a meta do Mengão pra essa segunda etapa. Emerson? Diga! O Fluminense vai fazer duas alterações. Vai entrar o João Vitor, 14, no lugar do 5, Henrique. E vai entrar também o 25, Isaac Martins, no lugar do 9, Christian Lucas. Então, 14 no 5, 25 no 9. Então, tá aí a Luana Trindade informando as alterações que já já vão pintar na equipe do Fluminense. João Vitor entrando com a número 14. Primeira alteração. E a segunda, Luana, por favor.
Camisa 25, Emerson, Isaac Martins, no lugar do 9, Christian Lucas. Beleza. Então o Isaac e o João Vitor, duas mudanças na equipe do Fluminense. Na marca de quase 15 minutinhos. Fernando Ribeiro, técnico da equipe tricolor, tirando um atacante para a entrada de um outro atacante, saindo o Christian Lucas para a entrada do Isaac Martins, 25. E a entrada do João Vitor, que é um zagueiro. Vamos ver se ele vai fazer esse papel aí de primeiro volante que vinha fazendo o Henrique, ou se um dos dois, né, ou o Davi ou o Janderson, vai fazer esse papel. Falta para o Mengão aqui na esquerda. Mengão já cobrou. Boa bola do Guilherme na esquerda. Capricha, Germano cruzou. Desvio. Defesa do Fluminense tira para a lateral. 14 minutinhos. Vamos lá, Mengão. Aperta um pouquinho para empatar esse jogo. Aí Lucas Silva. Carregando. Bom passe na esquerda para o Guilherme. Vai jogar. Bola na área. Acabou errando o passe. Fluminense quem domina aqui na direita. Aperta o Guilherme, saiu com... Ai, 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 ai. Árbitro deu lateral para o Fluminense. Na marca de 15 minutos. Botou a bola no chão ali o Miguel. O árbitro falou, é lateral. Lateral que o Miguel já cobrou. Toque de cabeça foi feito, era para o Enzo. Da Mata. Mexeu. Joga ali para a briga, defesa corta lateral outra vez para o Mengão. Fala, Luana. Flamengo também vai fazer duas alterações. Vai entrar agora o 26, o Luiz Alcélio, ele que a gente tinha comentado, né, que estava contundido aí, mas graças a Deus está tudo bem com ele. Vai entrar agora no lugar do Fabiano, camisa 5 do Flamengo. E vai entrar também o Ainoan no lugar do 6, Emerson, do Germano. Então, 26 no 5, 14 no 6. Então, beleza. Ainoan entrando aí na equipe do Mengão. Nossa camisa de número 14. Os dois jogadores que estavam amarelados, além do Lucas Silva, nesse setor defensivo, né? Sim. O Germano, lateral esquerdo, é para a entrada do Ainoan, que também é lateral esquerdo. E o Luiz Alcélio, esse primeiro volante, entrando no lugar do Fabiano. Vai fazer esse papel ali dos desarmes, ajudar nessa saída de bola do Flamengo. Ainoan, que no último jogo também entrou na segunda etapa, entrou bem, quase marcou um gol, inclusive. Ligou na velocidade ali pelo lado esquerdo. Vamos ver essas peças novas aí, se o Flamengo consegue encontrar o resultado. Ainoan e Luiz Alcélio, as duas primeiras alterações do Flamengo no jogo. Vamos lá, Mengão. 11h24 da manhã, jogo parado. Daqui a pouco tem a parada técnica. Aquela parada técnica obrigatória. Vai para a primeira participação, Ainoan. E agora o sol deu uma, né, trégua, Emerson. E um ventinho bom aqui também. Passou o protetor, Luana? Pô, me encharquei, Emerson. Só faltou o boné hoje. Faltou o boné, esqueci. Aqui o Fluminense na direita. Participação do Isaac. Diogo Alves sai do gol. Segundo a nossa previsão do tempo, final do dia, né? Mudança aí no tempo. Vamos ver se essa previsão está certa. Tu acredita, Mariana? Acredito. Acredito? No Rio de Janeiro tem que ficar tão instável. Vamos aguardar. Aqui 17 minutos. Gustavo ia cobrar o lateral rapidinho, preferiu. Tem o Adriel ali pertinho. Felipe Lima dentro da área. E aí, Gustavo? Encontrando agora o Felipe Lima. Ajeita. Adriel tenta no corpo. Desarmado. Thiago. Deu um toquezinho, ficou fácil pro Iago do Fluminense. Tenta o drible lá na esquerda. Gustavo domina. Ganha um arremesso lateral. Quem travou na bola foi o Vitor Cauã. Aí o Thiago Medeiros é pra bater. Pro gol, bateu pra fora. Aos 18 minutos na finalização do Thiago Medeiros. As camisas de número 8 ajeitou bonito, mas na batida não pegou tão bem assim. Bola saiu à direita do Kevin. Vai para o tiro de meta o goleiro do Fluminense. Jogo de ida, semifinal da Copa Rio. Quem avançar vai enfrentar ou o Vasco ou o Botafogo. Outra semifinal, a primeira partida amanhã. Mando do Botafogo. Aí o Isaac.
Vai jogando na direita, segura. Toquinho para trás. Miguel tenta a jogada individual, foi desarmado. Sai jogando errado o Ainoan. Bola volta pro Miguel, domina o lateral direito. Fabinho. Dividida com o Thiago Medeiros, foi pro chão. Capitão do Fluminense, nada. Apenas lateral. Que o Miguel já cobrou. Canhota chegou bem por ali, o Mengão. Vai o Guilherme, manda na bola longa. É para a velocidade do Adriel. Janderson tira mais uma. E tirou já armando, né? Achou uma ótima alternativa para o Daniel Lima lá na esquerda. Vitor Cauã se apresenta. Toca a bola, equipe do Fluminense. Esse é o Davi. Agora preferiu trabalhar mais a bola e tentar uma jogada pelo lado direito, né? Mas eu ia chamar justamente a atenção que era mais uma chegada do Fluminense pelo lado esquerdo. Fabinho. Toque pro Miguel. Bola foi cortada pela linha lateral. Miguel pela direita. Passa pelo Vitor Silva. Que sofre a falta. Vinte minutos. Coloca em jogo outra vez a equipe do Fluminense. Um pro Fluminense, zero pro Mengão. Vamos lá, garotada rubro-negra. Da Mata. Tá aí jogando perigosamente o Mengão. Na esquerda aí, Noan. Trabalha com o número 14. Tenta agora o lançamento. Bom lançamento. Era pro Vitor Silva. Chegou o Miguel jogando pela linha lateral. Vai pra cobrança o Ainoan. Esse é o Lucas Silva. Zagueirão rubro-negro. Volta a bola com o Diogo Alves. Abertura lá na direita. Boa, um bom passe. Gustavo. Segura, trabalha, toca. Adriel pro Gustavo. Adriel foi pro chão, já se levantou. Gustavo no calcanhar. O jogador do Fluminense conseguiu uma jogadaça e armou agora o contra-ataque. É pro Enzo lá na esquerda. Ele é rápido, bota na frente. Antecipa demais. Diogo Alves para sair do gol. Marina Damas, 21 minutos, o teu comentário do jogo. O Flamengo encontrando muita dificuldade de chegar mais próximo ao gol, né? O Flamengo, volto a falar, não consegue ainda caprichar nas jogadas, não consegue uma boa jogada de construção, muito também pelo que o Fluminense vem apresentando. Vai anulando todas as chegadas mais próximas ali ao gol do Kevin, né, que é o goleiro da equipe tricolor, hoje como goleiro titular. O Flamengo é desarmado, tenta um, tenta o outro, muito pelos lados do campo, né, tentou agora pelo lado direito, tenta muito, na verdade, mais pelo lado direito e não consegue. É anulado em todas as jogadas, o Fluminense vem fazendo um papel defensivo que vai dificultando a vida do Flamengo. E lembrando que no banco de reservas a gente tem um jogador que é o Felipe Terello, um jogador que eu gosto bastante, apesar de ser uma geração, né, um pouco mais nova. É um dos jogadores 06 aí que tem à disposição do Mário Jorge, mas é um jogador talvez que possa ser utilizado nesse segundo tempo na velocidade, para tentar essa velocidade aí pro Flamengo no ataque. Tá difícil aí a gente encontrar esse espaço, porque o Fluminense vem se defendendo muito bem. Marina Damas destacando tudo pra gente aqui na transmissão da Fla TV. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Wellington, Jenny, Brenda, Natan. Nosso Ed Andrade, papai do Joshua, nosso craque aqui da base do Mengão. Estão lá nos Estados Unidos, na tá? Na Flórida. Curtindo todos os parques, estou acompanhando. O Joshua que marcou gol contra o PSV, né? E garantiu o Flamengo na semifinal, que é hoje, às 6 da noite, contra o Philadelphia Union. Vamos lá, vamos buscar essa classificação. O Flamengo que busca o bicampeonato dessa competição. Então, um grande abraço. Em 2018. Pro Ed, grande Ed! Ed, Bárbara, todo mundo toda lá. Família, só curtindo Jenny, lá. Wellington, lá na Flórida. É, Marina, se quiser trazer um presente. Que isso, que isso, Marina. Não faz isso. É, poxa, Marina, que isso. Mas seu Ed é gente boa. Acho que talvez ele... talvez ele lembre da gente. Ele vai lembrar. É, mexeu? Eu falo, mas Luan, você alimenta, né? Não, claro. Com certeza. Presentinho lá do Mica, pra tu Donald. Fala aí, Luana. Mais duas alterações agora na equipe do Fluminense. Entrando o 13, o Miguel Vera, e saindo camisa 2, Miguel Sampaio. Miguel por Miguel.
Entrando também o 19, Natan, e saindo o 10, Iago. Então, 13 no 2, 19 no 10, Emer Show. Gostei dessa troca. Miguel... por Miguel. É, pronto. E o que chama atenção é que os dois são lateral direito, tá? Pois é, tanto exato. O Miguel Vera, que tá entrando agora no Miguel, no lugar do Miguel Sampaio, e no meio campo também, a mesma mudança. Natan é meio campo, no lugar do Iago, que também é meio campo. Aí na resenha deve ser Sampaio e Vera, né? É o Sampaio e o Vera. Ou Miguel Vera e Miguel só, né? É. 24 minutos, daqui a pouco a paradinha técnica. Mengão ainda não conseguiu aquele ataque mais efetivo, né? O Kevin, goleiro do Fluminense, ainda não fez uma defesa. Tivemos duas bolas na trave, mas chutes no gol, né? Ainda não tivemos. O goleiro Kevin ainda não trabalhou. E nessa segunda etapa, nenhuma jogada perigosa do Flamengo. Pois porque é. No primeiro tempo a gente ainda teve aquela bola no travessão, uma bola na trave. A jogada mais perigosa dessa segunda etapa foi do lado do Fluminense, que foi aquela cabeçada do Christian Lucas. Aqui o Enzo cruzando para a área. A bola passa por todo mundo. Que perigo. Passou ali também no meio das pernas também do Ainoan. Lance perigosíssimo. Qualquer toque ali poderia ter sido fatal. Aí o Miguel Vera. Tocando bola com o Davi. Sai para o jogo o Janderson. 25 minutinhos. Você curtindo e acompanhando. Sempre bom ter a sua companhia na tela da Fla TV. Jogada do Vitor Cauã. Natan na esquerda pro Daniel, joga a bola para a entrada da área, olha o perigo, vem a batida cruzada no travessão e vai para fora. No chute do Fabinho. Mais uma chance perigosa do Fluminense no momento em que o árbitro da partida está decretando a parada técnica. Olha aí, ó. Fabinho botou na frente, encheu o pé. Bola bateu no travessão e foi para fora, ainda bem. É, 25 minutinhos. A gente falava das poucas chances do Flamengo. O Fluminense teve uma cabeçada, né, com o Christian Lucas. E agora essa pancada aí no travessão. Ainda bem que foi pra fora. Daqui a pouco teremos o tiro de meta. Hashtag Sub20 na Fla TV. A nação mandando aquele alô pra gente. Bora conferir? O Cinzarato. Eu nasci Flamengo e sempre vou te amar. Hashtag Sub20 na Fla TV. Valeu, obrigado pela mensagem. Acreditando até o final. É o Ailton. Valeu, Ailton. Tá aqui ligadaço na nossa transmissão. Vambora. Pelo menos mais 20 minutos de jogo pro Mengão conseguir o resultado. Porque é o primeiro jogo, né, Marina? Pra ter uma segunda partida um pouco mais interessante, né? Pra estratégia da segunda partida também ser interessante pro Mengão. E principalmente, acho que o fator mais importante é esse mando de campo, né? O Fluminense tem as suas vantagens, que a gente já falou aqui durante a transmissão, por ter feito uma melhor campanha em relação ao Flamengo. Então tem a vantagem no empate, tem a vantagem do saldo de gols e também, além, na verdade, né, do mando de campo no próximo domingo. Então cabe ao Flamengo fazer um jogo melhor nessa segunda etapa. A gente ainda não conseguiu chegar ao gol. Fluminense já chegou duas vezes, a cabeçada do Christian Lucas e agora nessa jogada do Fabinho. A jogada do Fluminense sempre pelo lado esquerdo, lado direito, nosso defesa até tendo uma dificuldade nessa, tanto no primeiro como no segundo tempo, que realmente não está conseguindo parar o Enzo, que é sempre muito perigoso pelo aquele lado do campo, e agora conseguiu cruzar na área, quem estava lá era o Fabinho, né? Mais uma vez a nossa marcação não conseguindo acompanhar. Então, se o Fluminense vai se defendendo bem, cabe o Flamengo também fazer esse papel melhor do que vem executando. E, quando a gente fala da parte ofensiva, ser um pouco mais rápido e mais criativo. Falta criação para o Flamengo e caprichar um pouquinho mais. Vamos lá, Mengão. Ainda tem esse segundo tempo todo aí para a gente poder encontrar esse placar. Emer Show. Diga. Mais duas alterações no Flamengo. Vai entrar agora o 18, Jean, no lugar do 8, do Thiago Medeiros. E vai entrar também o 44, Felipe Tereza, no lugar do 11, do João Vitor, né? Que na escalação tá aí, Vitor Silva. E eu tava prestando atenção um pouquinho no bate-papo do Mário com os meninos. Ele pediu para os meninos não abrirem mão da finalização. Principalmente, óbvio, né? O Tereza, o Felipe, o Guilherme e o Adriel também buscarem a bola, né? Então, buscarem aí fazer o gol, né? O de empate, quem sabe até o gol da vitória aqui do Flamengo, Emer Show. Maravilha a informação da Luana Trindade. Felipe Tereza. Inclusive, ele falou nessa entrada do Tereza que o Adriel vai inverter o lado.
Maravilha, então. Mexida Felipe Tereza e o Jean. Entrando no campo de jogo, as duas alterações na equipe rubro-negra. Vamos lá, Mengão, 20 minutos. Felipe Tereza, que é muito bom jogador, cara. Vamos aguardar ali, que costuma... Principal jogada dele, né? Traz para o meio e bate de canhota. E a Marina tinha pedido, né, o Felipe Tereza, comentado sobre ele. Mário ouviu. Bora lá então, né? Vamos ver o Felipe Tereza aí fazer essa bagunça ali no ataque do Flamengo, chegar com mais perigo. Eu até chamei a atenção, né? O Felipe Tereza é um dos jogadores da geração 06. É um desses jogadores que veio no ano passado do sub-17 do Flamengo. Tentar chegar ao ataque de forma mais perigosa. Tá faltando isso pro Flamengo. Jean tocando no meio. Mengão acelera pelo meio. Aí o Guilherme já abrindo bola lá na direita pro Tereza, levantando pra área. Cabeçada do Adriel, tá viva. Felipe Lima. Bola vem um pouquinho forte, saiu pela linha de fundo, tiro de meta. Tiro de meta aqui, o Kevin vai realizar a cobrança. 27 minutos jogados. Aí o toque de cabeça no meio. Felipe Lima ajeita. Guilherme para o Adriel na esquerda, artilheiro do Flamengo na Copa Rio. 6 gols para o Adriel, acabou escorregando. Fabinho sai no contra-ataque. Segura, toca, deu uma pancada. Lucas Silva cortou. Lateral para o Fluminense, vai para a cobrança o Miguel Vera. Bola já em jogo, de novo pela direita. É a semifinal, Copa Rio. Eita, rapaz, que é isso? Que é isso, Isaac? Bola saiu pela linha lateral, Isaac viu que a bola tinha saído, deu uma pancada na bola. Saiu lá pela linha de fundo. Antes, pela linha lateral. Felipe Lima tenta escorar. Guilherme. Vai pro chão, apto, manda seguir. Fluminense manda essa bola pra frente. O corte é do da Mata. Bota pra briga, Janderson tira. Aperta outra vez o Felipe Lima e o Fabinho, capitão do Fluminense. Dominando, botando essa bola no chão. Miguel pro Davi, Fabinho. Construindo pelo meio a equipe do Fluminense. Natan pro Miguel. Aperta para ali o Felipe Lima. Tempo vai passando, quase 30 minutos jogados. Se ligado aqui na tela da Fla TV. Aí o Miguel Vera, só... Ai, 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 foi só na bola. O árbitro identificou como um contato faltoso. Aos 28 minutos. Fluminense em bela esquerda. Janderson tocando curtinho com o Daniel. Outra vez o Janderson. Carrinho por baixo, último toque do Fluminense. Lateral a favor do Mengão. Gustavo para a bola. 29 minutinhos. Ainda um bom dia para você. Jogada do Adriel. Fez a finta pelo meio. Acabou perdendo. Fluminense ia tentar um contra-ataque. Lucas Silva estava atento. Já começa. Aí com o Diogo Alves. O filho do seu Francisco. Sempre ligado com a gente. Aí o Jean. Abre bola lá na direita. Vai pro jogo o Flamengo. Vambora, Mengão. Felipe Tereza. Indo ajudar também aqui no meio-campo. Vai carregando, perna esquerda. Bom passe pro Guilherme. Abertura agora pro Gustavo. Capricha, Gustavo. Lado direito. Bate em cima da defesa. Guilherme. Na dividida. O corte foi feito. Lucas. De cabeça joga pra briga. Defesa do Fluminense. Corta mais uma, sai pela linha lateral. 30 minutos. Lateral que o Ainoan vai realizar a jogada. Eu estou junto com Marina Damas, Luana Trindade, nossa equipe da Fla TV. Mais tarde tem Fla Basquete. Mengão líder do NBB. Faltam 2 jogos para a fase regular da competição. Flamengo e Corinthians. Hoje a bola sobe às 5h10. Nossa transmissão começa 30 minutos antes do início do jogo, ou seja, 4h40. Thiago, Julianelli, Paulo Chupeta e Júlia Corson. Nossa equipe também escalada para esse jogo. Jogo importante. E aí na segunda-feira, o último jogo da fase de grupos, né, da competição, antes dos playoffs.
Flamengo e Pinheiros, transmissão da Fla TV. Aí eu estarei nessa com o Paulo Chupeta e a Júlia Corso. Já na segunda-feira, jogo também importante. Aqui 30 minutos, vamos lá, Mengão. Vamos lá, garotos do Ninho. Felipe Tereza tocando pro Gustavo dentro da área. Ajeitou, tocou pra trás. O chute pra fora. Sobre o gol, não foi legal a finalização. Aos 31 minutinhos, o Mengão teve a oportunidade. O chute pra fora. E ali o Kevin, né? A bola tava ali na pequena área, o Kevin jogou pra trás, mas nosso Gandula já tá, já vai lá colocar a bola no lugar certinho. Pro goleiro Kevin do Fluminense não enrolar. A gente sabe que a gente, o relógio vai passando, agora vai faltando menos aí pra esse fim de jogo e vai batendo aquele nervosismo, né? O Flamengo tá com o placar atrás, mas tem que manter essa cabeça no lugar. Agora que a gente teve uma boa oportunidade de infiltrar ali esse espaço, que a gente tá tendo muita dificuldade, tanto no primeiro... Acho que no primeiro a gente ainda teve até um pouco de mais... Tivemos mais oportunidades, na verdade. Nesse segundo tempo, nenhuma oportunidade tão clara. Na hora de caprichar na finalização, a gente acabou pecando. Então, tem que melhorar isso, Flamengo. Vamos lá, ainda falta aí uns 15 minutos, fora os acréscimos. Vamos pra cima aí pra tentar buscar esse resultado. Emerson, aproveitar que o jogo tá parado, vou mandar um beijo aqui rapidinho pro nosso médico, Diógenes, aqui da base, que o filho dele nasceu essa semana, o Gabi, e eles estão assistindo. Que legal! A gente tá com um bebezinho dentro de casa, tá por esse período de folga, claro, aproveitando o filho que acabou de nascer, então vou mandar um beijo pro Diógenes que tá na nossa audiência. Maravilha, né? Que o filhão aí tenha muita saúde, né? Nome de craque tem, né? É, Gabi! Que maravilha, ótima escolha! Então, um grande abraço pro Diógenes! Conectado aqui, acompanhando a nossa transmissão da Fla TV. Obrigado pelo carinho e pela companhia. Vamos lá, Jorge. Energia positiva pro Mengão conseguir o primeiro e depois o segundo gol. Gustavo ali na dividida. Chegava também Luiz Alcélio. O árbitro deu a falta lá atrás. Falta a favor da equipe do Fluminense. 33 minutinhos. Vai lá para a cobrança o Daniel Lima. Deixou ali para o Janderson. Inversão do zagueiro do Fluminense. Da esquerda aqui na direita. Dividida no alto. Adriel domina. Campo de ataque. Vamos lá, Mengão. Abertura para o Guilherme. Tá passando o Ainoan. Guilherme para o Ainoan. É para chegar cruzando. Levantou. Em cima da defesa. Escanteio para o Flamengo. Na canhota. 33 minutos. Quem sabe no jogo aéreo, quem sabe nessa bola parada. Aí Noan para bater de perna esquerda, o Guilherme. Para bater de perna direita. Ali o Janderson, zagueiro do Fluminense, orientando. Guilherme, cobrança rápida, Adriel bateu cruzado. Tem rebote, olha o gol do empate, Felipe bateu em cima da defesa. Teve a chance de ouro, Mengão, quase um empate. Aos 34 minutos, a oportunidade apareceu. Olha aí, ó, cobrança rapidinha. O artilheiro Adriel bateu cruzado, uma bola que é difícil. Kiko, goleiro, faz a defesa, o Felipe ajeita. E o Davi apareceu ali para travar, né? Alteração. Luana Trindade. Mexeu as duas últimas alterações na equipe do Fluminense, entrando 23, Marcão, saindo 11, Enzo, e entrando também o 16, o Iago, e saindo 7, Vitor Cauã. 23 no 11, 16 no 7. Beleza, formação da Luana Trindade. Marina, tá amadurecendo o gol rubro-negro? Tá amadurecendo, chegou agora, melhor chance do Flamengo nessa segunda etapa. O Adriel, né, o nosso artilheiro da competição, na primeiro finalizou, o goleiro quase não precisou trabalhar o Kevin nesse segundo tempo, né, pro Flamengo, mas quando precisou, apareceu bem, mostrou que tá seguro ali, mas no rebote Felipe Lima acabou sendo bloqueado. Vamos lá, Mengão, é isso, fazer esse abafo, fazer essa pressão pra crescer no jogo e conseguir essa oportunidade. 35 minutos, falta pro Flamengo, bola pra área, subiu o Janderson, bola tá viva, defesa do Fluminense, se atrapalhou, jogou pela linha de fundo, escanteio pro Mengão, 35 minutos. Vamos chegando naquela parte decisiva do jogo. Flamengo pressionando. É o Mengão em busca do primeiro gol. É o Orro. Os garotos do Ninho.
Ia falar o orgulho da nação, não deixa de ser também, né? Nossa base é o nosso orgulho também. O orgulho da nação que entra em quadra hoje, às 5h10, transmissão da Fla TV. Flamengo Corinthians. Aqui a bola longa, na direita. Eita, dividida forte. E aí vai pintar cartão. Vamos ver a cor do cartão. Cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro Adriel. Falta forte aqui na lateral do campo. Aos 36 minutos, pedido de cartão vermelho dos jogadores do Fluminense. Na velocidade mais rápida, apareceu uma falta muito mais forte, né? É uma falta. Para cartão amarelo, um lance correto. 36 minutinhos, falta para o Fluminense aqui na direita. Você ligado aqui na tela da Fala TV, a Copa Rio Sub-20, semifinal. Flamengo enfrentando o Fluminense, que foi o líder do Grupo B. A outra semifinal, Vasco e Botafogo. Tem bola para dentro da área. Atenção aí, defesa rubro-negra. 36 minutos. Vem bola para dentro da área. Apenas um jogador do Mengão na barreira. Vem levantamento, bola fechadinha, perigosa. Tiro de meta a favor do Flamengo. 37 minutos. Tem pressa o Diogo. Sai jogando o goleiro do Mengão aqui na esquerda pro Ainoan. Seja junto com a gente na nossa transmissão. Agradecendo a audiência, 11h48 da manhã. Vamos juntos. Nação rubro-negra, Ainoan, campo de ataque lá do esquerdo. Passe pro Adriel, segura, toque mais atrás. Luiz Alcélio, inverte bola na direita, passe veio forte, correu, chegou Felipe Tereza, mas não conseguiu dominar. Bola sai pela linha de fundo. E aí na tela, no rodapé da imagem, as nossas redes sociais. Arroba Flamengo, underline N, Flamengo, underline S no Twitter, TikTok, arroba Flamengo, Flamengo Oficial no Facebook, também time Flamengo no Kawai, arroba Flamengo, Instagram, arroba Flamengo, time Flamengo e Flamengo Futebol Feminino. Está seguindo todas as contas, todas. Marina? Muito bem. Aqui 38 minutos. Você também segue aí o Mengão nas redes sociais para você não perder nada. Tudo sobre o Flamengo nas redes sociais do Mengão aqui também na Fla TV. Aí, saindo do gol, Kevin. Aperta a equipe rubro-negra. A bola vai sobrar de graça. Quica no gramado, tem o domínio. O árbitro fica na frente. Jogada do Jean. Amortecendo, tocando com o Ainoan. Aí o Jean. Aí o camisa de número 18. Perna esquerda na bola, tocando. Agora a jogada é pro Ainoan. Vai chegar na área. Corte da defesa. Mais um escanteio pro Mengão. Escanteio pro Mengão na esquerda. Vamos lá, Mengão. Você junto com a gente aqui na tela da Fla TV. São os garotos do Ninho. Busca do resultado. Bola para a área. Subiu. De cabeça para cortar a defesa do Fluminense. Gustavo lá na direita. Tem um período de falta. Agora o contra-ataque está armado. Vem o Fluminense lá pelo lado esquerdo. Esse é o Isaac invertendo. Bola na direita. Aí o domínio do Natan. Entrou na área. Segurou. Dominou. Tocou para o Fabinho. Bateu em cima da defesa. Gustavo. Saiu mal o Gustavo, Fabinho cruza pra área, ajeitou no peito, corte da defesa do Mengão. Agora é a vez do contra-ataque rubro-negro, falta e aí pra cartão, né? Chegou por trás o Iago. Vai tomar cartão amarelo, camisa de número 16, falta parando o contra-ataque rubro-negro. 40 minutos, o tempo passa. A gente revendo aí a jogada. Iago parou o jogo, fez a falta. 40 minutos. 1 para o Fluminense, 0 para o Flamengo. Esse é o primeiro jogo, no próximo domingo. O segundo jogo da Copa Rio Sub-20, a outra semifinal. O ideal agora seria pelo menos um golzinho de empate, né? O ideal seria um empate e a virada rapidamente, né? Mas 40 minutinhos, caminhando para a reta final. Dá aquele primeiro passo, o gol de empate, né? Pois é. É importante.
voltar a ter aquela pressão que o Flamengo conseguiu fazer ali durante uns 2-3 minutos já mais para essa reta final. Depois, mais uma vez, o Fluminense vai lá e devolve no contra-ataque. Mas vem o Gustavo. Aí o Gustavo levantando a bola para dentro da área para o Felipe. Saiu de soco o goleiro Kevin. Rebote do Luiz Alcélio. Na esquerda o Jean, vai pro chão, sofre a falta. Diga, Luana. As duas últimas alterações agora no Flamengo, vai entrar agora o 47, o Pedro Estevam, vai sair o 7, o Adriel, e vai entrar também o 42, o João Marcos, e vai sair o 10, o Guilherme. Então, 47 no 7, 42 no 10. Então aí a Luana Trindade informando as alterações. João Marcos e Pedro Estevam. Entrando no Mengão nesse finalzinho de jogo. Bota a garotada lá também com vontade para marcar esse gol de empate. Um jogador de meio campo, um jogador de ataque para descartar das finais, né? Nesses últimos minutos do segundo tempo. Falta pro Mengão. Dois jogadores do Fluminense na bola. Tá por ali o Ainoan. Também o Jean. Levantamento vem, bola passa. Olha a batida pro gol! Do Flamengo! É pra comemorar! João Marcos! No primeiro toque na bola, ele bota pro fundo da rede, aos 42 minutos do segundo tempo. Finalzinho de jogo aqui na Gávea, bola parada, o toque, a pancada. O goleiro Kevin ainda toca nela. Bota pro fundo das redes, João Marcos. Isso é mais que um clube, é religião. É raça, amor e paixão. Flamengo na veia. Empate da garotada do Ninho, que vai pro abafa final. Por que não a virada? O Mengão empata o jogo. Marina Damas, tá tudo igual. Isso que eu chamo da estrela brilhar, né? Acabou de entrar nesse exato momento. A gente falou as cartadas finais do Mário Jorge. Vai você, Emerson. Aqui o Fluminense atacando. Bola lá na esquerda. Jogada individual. Dentro da área vem a batida de Diogo Alves. Para fazer a defesa. Tem jogador do Mengão no chão. Marca de 43 minutinhos. Está parado o jogo. Só para completar, então, isso. A última cartada ali, nos minutos finais, as últimas substituições, o João Marcos, o Pedro Estevam e a estrela dele brilhou. No primeiro toque na bola, o gol que o Flamengo tanto precisava, que a gente tanto chamava aqui. Vamos, Flamengo, vamos botar essa pressão. Com a bola rolando, o Flamengo não estava conseguindo, né? Aproveitou numa oportunidade da bola parada, numa cobrança de falta. E aí, sim, o Flamengo foi para cima, conseguiu o gol de empate, gol super importante. Porque a gente já bateu bastante nessa tecla. O segundo jogo é fora de casa. O Fluminense tem duas vantagens, né? Além do mando de campo, tem a questão do saldo de gols. Então, gol primordial para a gente se manter vivo nessa disputa para a final. Lembrando que hoje é só o primeiro jogo, o jogo da ida. Vambora, Mengão. 44 minutinhos. Você junto com a gente. Obrigado pelo carinho, pela companhia. Mande sua mensagem, mande seu alô. Vem com a gente aqui na nossa transmissão. 44 minutinhos, finalzinho de jogo. Hashtag Sub20 na Fla TV. Vamos para os minutos finais. Que bola em jogo. Vamos lá, Diogo. Acelera isso aí. Tá 1-1. Impressionante, né? O João Marcos, menos de 30 segundos em campo. Primeiro chute, gol. 5 minutos de acréscimo. Vamos até 50 minutinhos. Mengão tentando lá na direita, Gustavo bota na frente, vai cruzar, levanta para a entrada da área, Fabinho não tirou, bola tá viva, batida para fora! Na finalização do Pedro Estevam, também acabou de entrar, né? Eu ia falar, é a dupla que, é, que entra a dupla do momento. O jogo do Flamengo. Chama os garotos que eles resolvem. Tiro de meta pro Kevin. Vai para a reposição, camisa de número 1. Chutão para frente. Subiu ali de cabeça. O Natan e o Jean. Bola sobra com o Felipe Lima para o Flamengo na esquerda. João Marcos vem pelo meio. Trabalha curtinho. Toque na canhota. Felipe. Eita, solada!
Que isso? O Miguel Vera chegou com tudo ali, hein? Falta que o Megão vai cobrar aqui na esquerda. Olha o replay na tela, ó. Toma ali. Que isso? Chegou acelerado o Miguel. O João Marcos vai jogar bola dentro da área. 46 minutinhos. Galera chegando, deixa o seu like, vem com a gente. Tá acreditando aí na virada do Mengão? Deixa o seu like, mande o seu alô. Quem sabe na bola parada. Foi assim que pintou o primeiro do Flamengo. Olha o autor aí. João Marcos empatou o jogo. Dessa vez ele vai jogar a bola dentro da área. 46 minutinhos. João levantou pra área e foi muito forte. Exagerou um pouquinho, a bola saiu lá pela linha de fundo, sem pressa nenhuma. O goleiro Kevin vai fazer a reposição. Mas, de qualquer maneira, Marina, 3 minutinhos e meio, né? É cobrar esse tiro de meta aí do Fluminense, recuperar a bola e virar o jogo. E já parte pra cima, né? O Jean entrou bem, o Ainoan entrou bem também pela lateral esquerda e João Marcos, nem se fala, né? Na primeira oportunidade que ele teve, conseguiu o gol de empate, gol super importante. Agora fazer esse abafa. Vamos lá, Flamengo, ter essa posse de bola e transformar isso em boas chances para tentar virar esse jogo aí. Levar essa vitória, né? Uma boa vantagem para o jogo da volta. Fluminense atacando lá pela esquerda. Gustavo tira bem. Bola sobra agora para o domínio do Fluminense. Começa o jogo com o Davi. Perna direita, abre bola lá na esquerda. Gustavo chega na dividida. Luiz Alcélio também, o árbitro parou e deu a falta. Falta a favor do Fluminense lá na esquerda. 2 minutos e 30 para o fim da partida. Fluminense saiu na frente, Mengão empatou, finalzinho de jogo. Você conectado aqui na tela da Fla TV. E saiu amarelo para o Luiz Alcélio, mexeu? Então amarelo para o Luiz por conta dessa entrada aí, né? O carrinho e a falta. Tá lá pra bola o Daniel Lima. Camisa de número 6, lateral esquerdo do Fluminense. Vai jogar a bola dentro da área. 48 minutos, o tempo passando, finalzinho de jogo. E o Daniel Lima só ganhando terreno, só botando essa bola mais pra frente. Vai cobrar agora o camisa de número 6. Esse é o lateral esquerdo do Fluminense. Levantou, bola pra dentro da área. Falta. Já não valia mais nada, tá parado o jogo. Falta que o Mengão vai cobrar. Choque ali, strike. Dentro da grande área do Mengão. Diogo Alves, vamos entrar no minuto final de jogo aqui na Gávea. Vamos lá, torcedor rubro-negro. Corte foi feito pela defesa do Fluminense. Aí no ano. Pro da Mata, e tem que atacar a bola. Isso que o da Mata faz, dá uma pancada pro alto, tira, corta, joga lá pro ataque. Tentava escorar o Pedro, bateu por último nele. Lateral pro Fluminense, sem pressa nenhuma. O Miguel Vera vai realizar a cobrança. Da Mata tá no chão, sentindo cãibras, e aí até deu para ouvir aqui o jogador. Vambora, da Mata. Tá acabando. Aguenta aí. Finalzinho. Segura mais um pouco. Tá mancando aí o da Mata, nosso zagueirão. Até porque todas as substituições já foram feitas também, né? É. Exatamente. E 30 segundinhos pro fim, né? Que bola longa. Da Mata. Tira. Recuperado. Bola no ataque. Miguel tira no meio. Fabinho dominando. Aperta o João. Aperta o Pedro. Alguém tem que cortar. Pedro toca na bola. Dividida no chute do Jean. Bota pro ataque. Equipe do Fluminense. Eita! Da Mata. Chegou ali bem. Na dividida. Em cima do Isaac. 50 minutos. Vai acabar o jogo. Olha aí, ó. Primeira falta. Depois da Mata, ó. Chegou atropelando. O árbitro pede a bola. Termina o jogo aqui na Gávea. Um pro Flamengo, um pro Fluminense. Garotada rubro-negra buscou um empate no finalzinho. Próximo domingo tem Flamengo e Fluminense de novo. Copa Rio Sub-20, o segundo jogo da semifinal.
Jogadores deixando o campo de jogo. Já tem a Luana Trindade conversando com os jogadores do Mengão. Então, no próximo domingo tem a segunda partida. Você conhece o Flaship? É o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele você tem cobertura 4G e 5G nacional. O melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. E tudo isso a partir de apenas R$30 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse flaship.com.br ou leia o QR Code ao lado para garantir o seu. Está aí na tela da Fla TV para você não perder nenhum detalhe do Flaship. Aqui na nossa transmissão da Fla TV. Agora, já boa tarde para você, meio-dia e um, ótima tarde para você aqui conectado junto com a gente na nossa transmissão. Daqui a pouco tem os melhores momentos, daqui a pouco tem os comentários da Marina Damas. O que será que a Marina achou dessa partida? O importante foi que a nossa garotada rubro-negra não saiu daqui derrotada da Gávea. Então, tudo em aberto também para a segunda partida. Você manda sua mensagem, hashtag sub20 na Fla TV. Você interagindo, você mandando o seu alô, você mandando o seu recado aqui na nossa transmissão. Marina Damas. 1-1, fim de jogo. Não foi um grande jogo, mas a gente sabe que o clássico é sempre mais difícil, né? Então, ele tem essa questão de ser o clássico. Mas o importante, acho que o mais importante de tudo no resultado final é que a gente foi em busca desse gol de empate. Veio logo do João Marcos, tinha acabado de entrar, brilhou a estrela dele, entrou realmente para poder resolver os dois gols que vêm de bola parada, né? O Fluminense numa cobrança de escanteio no primeiro tempo, numa jogada toda do Enzo, camisa 11, um jogador que realmente levou perigo ali pro Flamengo, e do nosso lado, numa cobrança de falta, o João Marcos aproveitou o que sobrou para ele. Embaixo da trave ali, pum. Emerson? Deixou tudo igual. Luana Trindade. João Marcos, autor do gol do empate aqui ao meu lado. João, queria que você comentasse um pouquinho sobre a partida e também sobre esse teu gol, né? 30 segundos praticamente em campo, conseguiu ali o gol de empate. A gente estava merecendo, acho que esse gol, atacando desde o primeiro tempo, a gente estava melhor na partida. Graças a Deus eu fui honrado de entrar e com 30 segundos fazer o gol do empate. Quase saiu uma vitória ali, quem dera que fosse uma vitória. E agora projeta esse segundo jogo, né, que vai ser fora de casa. O que você acha que o Flamengo precisa ajustar ali? Porque o Mário falou que é um jogo, contra o Fluminense, é um jogo sempre muito mental. O que você acha que o Flamengo tem que fazer para conseguir a vitória? A gente vai trabalhar muito essa semana. Trabalhar o mental, trabalhar dentro de campo também. Para chegar lá no domingo e fazer uma boa partida. Obrigada, João. Então, parabéns aí. Conseguiu, arrancou esse empate aí pra gente. Obrigada, tá liberado, João. E Marina, Emerson, aproveitando, né, me despedir de vocês. Emerson, domingo, amanhã tem Maraca, estaremos juntos novamente. Marina também, né, vai estar com a gente amanhã. Então, até amanhã, até domingo, jogão no Maraca, finalíssima. Um beijo a todos, um beijo na Nação Rubro-Negra. Fla TV é mais Flamengo pra você. Apresentação de Marina Damas e Thiago Giulianelli a partir de 2 da tarde. Nossa transmissão da Fla TV. Já fica o convite, né? Essa grande final, toda a nossa equipe no Maracanã. Uma super transmissão. Vamos lá, vamos levantar essa taça do Campeonato Carioca. Já baixou o Fla App? Ainda não? Então se liga, torcedor! Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos, tudo na palma da sua mão. Acesse já na sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Aí na tela da Fla TV. Marina, você já falava um pouquinho do jogo, né, desse resultado de 1-1, tudo em aberto pro próximo domingo. Tudo igual, Emerson, tudo em aberto. O Fluminense tem essa vantagem, então, do saldo de gols, então a gente tem que, de todas as maneiras, fazer um bom jogo no próximo, vencer. É um jogo mais difícil por se tratar de clássicos, de ser um clássico, né? Na outra semifinal também é um clássico, e por ser fora de casa. Mas acho que o mais importante é que a gente foi em busca do gol de empate. A gente vai ver daqui a pouquinho os melhores momentos. E o João Marcos entrou ali para poder conseguir esse gol, né? Que tava difícil de sair. Acho que no primeiro tempo a gente teve até oportunidades mais claras, melhores
tão bem na primeira etapa, que começa com um Flamengo perigoso. Eu até falei assim, ó, o Flamengo vai partir pra cima. Já teve logo essa jogada do Vitor Silva no primeiro minuto ali, tinha um minuto e meio de jogo, o Kevin saiu muito bem. A gente falou que ele não precisou trabalhar muito bem, muito no primeiro tempo, só nessa primeira jogada, né? E pelo lado do Fluminense, o jogador que mais levou perigo foi o camisa 11, o Enzo, autor do gol da equipe tricolor. Ele tava fazendo ali uma bafa, né, pelo lado esquerdo, tava dando um pouco de dificuldade aí nesse lado direito do Flamengo. A gente viu um lance bonito do Gustavo, nosso lateral direito, mas o Fluminense teve sim boas chances na primeira etapa, colocou o Diogo Alves para trabalhar por duas oportunidades, fez duas grandes defesas, ele que já tinha sido peça importante no jogo contra o Madureira, jogo inclusive esse que foi importante, né, nessa classificação do Flamengo, que no primeiro tempo contou também com a falta de sorte. Botou uma bola no travessão do Felipe Lima e uma do Guilherme na trave. Lembrando que o Guilherme era aquele jogador, né, aquela peça ali para fazer aquela pressão na saída de bola, para tentar as melhores oportunidades. O Flamengo quase não conseguiu grandes oportunidades no segundo tempo. As melhores foram na primeira etapa, mas a melhor oportunidade de todas foi o gol, realmente, que só veio já no finalzinho. Estava naquela pressão ali. Vamos, Flamengo, vamos, Flamengo, vamos, Flamengo. Até que o João Marcos, aos 42, conseguiu o gol. A gente vai ver daqui a pouquinho. Um segundo tempo de pouquíssimas chances. A gente bateu bastante na tecla que faltava o Flamengo melhorar mais na parte de construção, caprichar mais nos lances, ser mais perigoso ofensivamente. Faltou muito isso, né? De chegar mais próximo ali, mas muito também por conta do mérito da equipe adversária. O Fluminense se defendia muito bem, fazia uma marcação individual muito forte e acabou, por muitas vezes, bloqueando as chegadas do Flamengo, né? Até quando o Flamengo tentava chegar pelos lados do campo, pedido pelo Mário Jorge, o Flamengo não conseguiu, pelo que o Fluminense acabou se defendendo muito bem. Essa daí foi uma das boas chances da segunda etapa, até que o gol veio. Depois de tanto tempo, já no finalzinho, já na apagada das luzes, o João Marcos tava ali embaixo da trave, só empurrou essa bola pro fundo da rede, ó, acho que era o da Mata que vinha participando ali da jogada, eu não consegui ver. Ele conseguiu o gol de empate, gol muito importante aí pra gente seguir vivo em busca dessa grande final. Comentários de Marina Damas, aqui na tela da Fla TV. Então, conferimos os melhores momentos dessa vitória rubro-negra. Marina Damas, e o nosso futebol feminino, hein? Nosso futebol feminino tá com essa janela agora, porque a seleção brasileira tá disputando a She Believes Cup, né? Então. She Believes Cup? Isso. Não, até falei certo, né? Alô? O Flamengo não tá. O Campeonato Brasileiro teve essa paralisação, volta a campo no dia 15 de abril, mando de campo do Flamengo contra o Bragantino. O Flamengo tá precisando aí dessa vitória, mas conseguiu vencer na última rodada o Atlético Mineiro fora de casa por 3-2. Maravilha, então, ó, aproveitando o tema, bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também no futebol feminino? Siga o arroba Flamengo Futebol Feminino no Instagram e fique por dentro de cada passo das nossas meninas da Gávea. Eu aproveito até para completar a informação. A gente está vendo aí na imagem a Cristiane. Crack! Autora dos 3 gols do Flamengo na primeira vitória no Brasileirão. Ela que está com a seleção brasileira, tanto ela como a nossa goleira Barbieri estão representando o Flamengo na seleção brasileira. Brasil que entra em campo hoje contra o Canadá às 16h30. Maravilha. Então, recado completo aqui da Marina Damas. Quero agradecer a audiência da Nação Rubro Negra, a Luana Trindade, que já se despediu da gente, a Marina Damas, que agora vai falar as suas considerações finais. Daqui a pouco, então, a nossa Marina Damas destacando aqui as considerações finais de Marina Damas, aqui na tela da Fla TV. O Nação Sócio Torcedor tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio torcedor do Flamengo tem vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto na compra de ingressos, temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br e conheça todas as novidades. Marina Damas, agora sim, seu detalhe final. Valeu, Emer Show, Nação que esteve aqui com a gente, buscamos esse gol de empate, Luana Trindade. E amanhã, todo mundo no Maracanã. Amanhã, grande final, jogo da volta, Flamengo já abriu uma boa vantagem, mas ainda tem
esses 90 minutos, vamos em busca desse campeonato carioca. Na quarta já tem Libertadores, no domingo e Campeonato Brasileiro. Vamos, tem muita transmissão aí pela frente. É isso, a partir das duas, hein, Marina? Espero vocês ao lado do Thiago Giulianelli, aos nossos repórteres espalhados pelo Maracanã, por fora do Maracanã também. Uma super transmissão. Tem convidado. E a gente tem um convidado muito especial, né, meu show? Quem? Quem? Vamos lá? Hernani? Brocador. Brocador, esse broca. Brocou muito, né, na época do Flamengo. Artilheiro, artilheira. Artilheiro demais aí. Copa do Brasil, né? Boa lembrança. É isso. Ó, mas antes, hoje, 4h40 da tarde, tem a nossa transmissão Novo Basquete Brasil, penúltima rodada, né, da fase regular da competição. O Mengão é o líder, Flamengo e Corinthians, beleza? 4h40 começa a transmissão, narração do Thiago Giulianelli, comentários do Paulo Chupeta, reportagens da Júlia Corson. 5h10, a bola sobe, beleza? E ainda hoje, a partir das 10 da noite, o Blutier Lima vai contar tudo pra gente na atividade do Mengão. Mengão se preparando, treinando bem, treinando forte, treinando sério pro jogo de amanhã. E ó, vai ter palinha do Arrasca. Então, prepare-se, torcedor rubro-negro. Meio de 11, valeu nação rubro-negra aqui na Gávea. Um pro Flamengo, um também pro Fluminense. Próximo domingo, jogo da volta. Continue sempre acompanhando as nossas transmissões da Fla TV. Um ótimo fim de semana. Amanhã tem Maracanã, hoje tem Maracanãzinho. Continue sempre junto com a gente. Grande abraço, até a próxima. Fla TV é mais Flamengo pra você. Tem clássico das multidões pela penúltima rodada da primeira fase do NBB, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Corinthians, às 4h40 da tarde a gente entra no ar, direto do Maracanãzinho, com muitas informações sobre o orgulho da nação. Faltam dois jogos para o Flabasquete se manter no primeiro lugar na classificação final desta fase. Então venha torcer com a gente por mais uma vitória do Mengão. Fá TV, mais Flamengo pra você. Alô, nação! Depois da vitória por 3-0 no primeiro jogo, chegou a hora da grande final do Campeonato Carioca. Flamengo e Nova Iguaçu. Neste domingo, a partir de 2h, começa o nosso pré-jogo na Fla TV+. Acompanhe o nosso time da saída do Ninho até a chegada no Maraca. Às 14h30, já tem sinal aberto no YouTube e Facebook, com muita resenha, conteúdos exclusivos e a presença de Hernani Brocador como convidado especial. Só a Fla TV tem conteúdos que ninguém mais tem. E às 17h, começa o jogo com aquela narração totalmente rubro-negra. Torça por nós, pela Fla TV. Tá dado o recado. Venha torcer com a gente pela conquista do segundo caneco do Mengão nesta temporada. Fla TV é mais Flamengo pra você.